Fala galera, Renato na área, beleza? Seja bem-vindo a mais um vlog de uma hora ou duas horas. Galera, é o seguinte, hoje eu vou participar do meu primeiro campeonato de drift. Campeonato brasileiro, tá galera? Vai ser tipo assim, tudo ou nada, mano. Estamos aqui em Balneário Camboriú, vocês sabem que essa daqui, né mano? Essa aqui é a nossa... Nossa segunda cidade, tá ligado? Nossa segunda casa, vamos supor assim, né mano? A gente ou tá em Londrina ou tá em Balneário. E mano, é aqui onde vai acontecer o primeiro campeonato brasileiro de drift 2020. E mano, é meu primeiro campeonato. Tô muito nervoso, eu tô ansioso. Sinceramente, eu tô com bastante medo, velho. Que velho, cê é louco. Mas vai ser aqui embaixo o drift? Não, aqui em Balneário Camboriú. Ah, tá. Não, mano, é que é porque, mano, eu o tempo todo fico apontando aqui que essa vista do nosso apartamento aqui, mano. Ai meu Deus, é muito linda, gente. Olha isso aqui, mano, Deus é maravilhoso demais, velho. Isso aqui é incrível. Ô, simbora que nós tá atrasado. Bora que eu tenho que participar do briefing. As paradas que eu nunca participei na minha vida é briefing. Porque, mano, eu sou da equipe do João Barião agora, né, mano? Bagulho da Monster, então agora nós tem que ficar igual, tá ligado? Esse aqui era o João, de chapéu e tudo. Ah, aqui, mas meu chapéu é esse aqui, rapaz. Esse aqui? Bora, esse aqui. É, isso aí. Seguinte, galera, como sempre, atrasado. O brief é às 9 horas. E ó, eu tô 8h59 saindo de casa, mas eu acho que o brief vai ser online. Vou conseguir participar no ao vivo, tá ligado? E mano, é o seguinte, esse campeonato promete muito, galera. Porque quem tá acompanhando o canal sabe que eu não vou correr com o meu 350Z, que é meu vermelhinho. No caso, o meu 350Z, o meu verdadeiro, o meu vermelhão lá, ele nem entra no campeonato. Porque ele não tem banco concha, ele não tem Santo Antônio, ele não tem, mano, várias paradas que o campeonato exige. E realmente, mano, campeonato é uma parada diferente de tudo que eu já participei, mano. É muito rigoroso. Tipo assim, mano, de tudo que eu já fui, foi o evento mais rigoroso que eu já fui na minha vida. Fiscalização do carro, eu mesmo, mano, só entro na pista, tal horário, sai tal horário certinho. É muito rigoroso. Ficou de igual pra igual, tá ligado? Ninguém tem mais, nem ninguém tem a menos. É tudo igual. O cara tem uma hora pra treinar, todo mundo só treina uma hora. É muito foda, mano. Tô correndo com o carro do Barião. Chegando lá, eu vou mostrar o carro pra vocês, que eu vou correr e eu vou mostrar a força que aquele carro tem, mano. É louco, eu não consigo controlar o carro, mano. Então simbora. É, agora que você tá acostumado com um carro fraco, quando você pegar um carro dele que é muito forte, você vai estranhar, tá ligado? Muito, muito forte, mano. Ele é preparado pra isso, né? É, mas eu vi que ontem você treinou e pegou um pouco a mão do carro, tá ligado? Mas treinou bastante, porque qualquer pisadinha ele já... mano. Muito agressivo. Ontem eu não vi, então eu vou ver hoje, mano. Você tá treinando. Ai, meu Deus, mano, tá uma pressão em cima de mim. A pessoa se eu consigo ganhar esse campeonato, meu Deus, logo na estreia? Não sei, só vamos. Ó, já começou o brief online, tá ligado, mano? Cê é louco, mano. É agora ou nunca. Simbora, galera, já estamos quase chegando. Sorte que é do lado aqui da nossa casa. E o brief tá acontecendo ali, ó. É, final ao vivo, mano. Mano, céu, eu acho que antes do campeonato vai ter um treino. Depois, logo de tarde, vai ter a classificatória que eu vou andar sozinho. É muito louco, ó. Vou participar aqui. Vou participar aqui, ó. Já volto, galera. Bora. Balançar, esse é o brief que os pilotos estão dando a dica aqui agora pra eles. Nas batalhas, se você bater no pé ou se você tocar o muro. Bom, galera, acabamos de sair do briefing. Mano, tecnicamente, a pista tá intermediária, tá ligado? Não tá difícil, mas também não tá fácil. A cuidado que eu tenho mesmo, galera, é que eu vou pegar um carro muito forte, que eu não tô acostumado. Chegou o meu preparador. Fala que você andou ontem. Andei. Não quebrou? Vou falar. O pente ferro não quebrou? Não, ainda não. Falando isso agora mesmo, eu estranhei o carro do Barion, mano. Sentido de... Não conectei ainda nele. É, aquele que tinha dele lá é meio... Não! Percebeu alguma diferença ou não? Não sei, mano. Não foi isso, é a questão da força mesmo. Você quer comparar um biturbo? É. Mano, eu vou andar num carro biturbo 500 cavalos. O meu é 200 cavalos pesado, que sofre. E aí do nada, mano, é tudo... O que eu estranhei quando andei no do João é como o kit angle dele é todo mexido em sistema de geometria. Uhum. É tipo, é mudado tudo. Dá uma boa diferença de um carro, de um Z original pra aquele. É, eu senti muito, é tudo diferente, tudo. Mas você não quebrou, tá bom? Não, não quebrei. Então tá bom, tem mais um dia, mais dois ainda pra andar. Nós se encontrar no box. Bom, valeu. Vou lá fazer minha carteira na federação. Puta, eu tenho que fazer também. Então bora, filho. Vou lá daqui. O Eric falou tudo, mano. É foda, tá ligado, mano? Eu tenho um carro de 200 cavalos, que é o Z, e agora vou andar num carro de 500 cavalos, que é mais foda. Então vamos fazer a carteirinha e já volto. Olha aí, galera, ó, os preparativos do evento.
Mano, cheio de carros louco, BMW, muita coisa. Mano, olha isso, velho. Chevette. Tá top, hein, Bar? Ó, tu viu aquele S15 lá, mano? Uhum. Bagulho do Japão, rapaz. Mano, vai ter muito carro, muito bagulho louco. Silvia tem também aqui um Skyline R34, mano, bagulho louco. Chevette, que esse Chevette dá trabalho pra caralho. E olha aqui, ó, o carro do Eric, o carro do Barião. E o meu está aqui nesse box, mano. Mas no caso, esse aqui é o carro do Eric. É um puta carro, mas não tem piloto, tá, galera? Ô, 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 ô. Você já arrumou a terceira? Hã? Não tem terceira. Não, não. Eu sei. Eu sei onde ela tá. Eu cortei ela na lixadeira o resto que tinha. Você viu? Galera, eu tô correndo com aquele carro ali e ele não tem terceira marcha. E os caras tá duvidando. Foi o Eric que, mano, que arrancou a terceira marcha do carro. Ou seja, eu vou correr com esse carro só com a primeira e segunda marcha. Eu não tenho terceira. Mas enfim, mano, o carro é muito forte. O carro, mano, pra quem não sabe, esse carro aqui é o carro do Barião. Ele me emprestou. É um carro muito forte. Essa é a dificuldade que eu tô enfrentando. Por quê, galera? Ah, mas carro forte é mais fácil. É muito mais só de tocar, mas o problema é que eu treino faz já um ano, tá? Drift, e eu treino com um Z original, pesado, tem 200 cavalos. Esse aqui é um Z preparado, aliviado, ele é todo leve e é biturbo com 500 cavalos, ou seja, é um carro, mano, muito arisco, um carro totalmente diferente de tudo que eu já vi, tá ligado? É um carro que não sofre pra ser de lado, é um carro que é muito rápido também. Ô, Nando, qual que tá o nível aqui pra competir hoje? Tá 10, tá 7? Eu acredito que hoje tá melhor que ontem. Por quê? Aquela perca de potência que você passou pra nós ontem lá, era uma válvula de escape da Westgate que tava solta, ela queimou a junta, tava perdendo pressão. A gente já acabou trocando hoje de manhã, é só você fazer o teste lá agora. Caralho, mano, então o asfalto que tava dando ontem era tudo por causa de uma... É, a falta que tava dando ontem era devido à perca de pressão. Cara, você conseguiu arrumar tempo, mas como? E deixa eu falar, nego, eu tô sentindo que o carro tá limitando muito cedo, mano. Não tem como dar uma... Já mudamos. Deu uma melhorada? Ah, mano, eu quero ficar aqui agora. É quase meio-dia, pô, o carro tá pronto, que mano. Que pariu, mas que eu não tô acostumado com isso não, fi. 7,5 agora pra você brincar. Se não tiver bom, a gente dá mais um. Demorou, eu gosto disso, Ontem foi só pra mim dar uma... Você sentir também, nós não sabia como que ia ser a tua adaptação no carro, né? Mas aí, ontem eu andei como, assim? Não, fiz uma avaliação, tipo, você não conseguia nem entrar no carro, na verdade. É isso! Entendeu? Pô, o cara não consegue nem entrar no carro, vamos esperar ele andar primeiro pra gente ver se vai ser. Brincadeira, mano. A gente viu você andando aí, acho que foi legal. Hoje vai ser melhor ainda, com certeza. O carro acelerando um pouquinho mais, tiramos aquele corte. Tomara. Você vai notar. Depois Tomara. Da primeira passada aí, você me avisa. Demorou, né? Obrigado, viu? Mano, Nando é o cara que tá cuidando aqui dos carros e tudo. E, mano, vamos ver como vai ser. Os caras tá todo... Mano, o que eu falei? Eu só andei no carro ontem. E hoje vai ser o segundo dia que vou andar e já o segundo dia já é o campeonato, tá ligado? Vocês não estão ligados. Eu mal peguei o carro pela primeira vez. O carro é biturbo, nunca andei num carro biturbo de drift. Mal peguei e já tô indo competir. Vocês não estão ligados o que é isso. Mas simbora, mano. Bora que daqui a pouco começa os treinos, mano. Ó, já tô dentro do carro que eu vou correr. É esse aqui. Vocês podem ver que ele é todo aliviado, todo sem peso. Todo um carro realmente profissional, né, Gui? Mano, é lindo esse carro, cara. Muito lindo. Você acha bonito? É, todo tirou todo o peso, né, que ele fala, aliviar o carro, não tem nada, mano, é ele o volante e freio de mão. Mano, aqui, então, mano, vai ser o volantão aqui, freio de mão aqui, trocar de embreagem aqui, esse carro tem um setup totalmente diferente do que eu tô acostumado, tá ligado? É, a questão até dos pés e tudo de altura, eu achei meio que estranho no começo, mas tá filé, mano, não tenho o que reclamar, só tô falando das minhas dificuldades. A única coisa que eu tenho que fazer aqui é agradecer o João Barion, tá ligado? Porque ele me ligou, foi Renato, mano, campeonato agora, semana que vem, você quer participar? Falei, mano, eu quero. Então você vai correr com o meu carro. Então, mano, só tenho a agradecer ao João Barion por isso, por essa oportunidade, pela Monster, pelo Nando. Só tenho a agradecer a eles. Mas, assim, eu tô falando que eu não quero que vocês esperem muito de mim, tá ligado? Porque eu sinto que eu tô com uma pressão. Porque eu ando mais ou menos no Z e aqui eu não tô conseguindo andar metade do que eu ando no meu Z. Porque, mano, realmente esse carro não é que é difícil, eu tô me assustando com a força, tá ligado? É igual, mano, você anda, tipo, vai, de Gol a vida inteira, do nada você pega uma Lamborghini pra dar um rolê. E, mano, o primeiro rolê você se assusta, com certeza. Então, mano, agora eu tô de Lamborghini, viado. Tô de Lamborghini. E esse aqui é o carro que o Barão vai correr, galera. Vai correr com o Mustangão dele, 700 cavalos. A equipe aqui tá preparando tudo também pro carro correr. Ô, Nando, tecnicamente eu e o Barão é equipe. Eu e ele não é mais rival. Não, só equipe. Entendeu? Mas pode ser que eu possa correr junto com ele. Vai correr, mano.
Se ele perder pra mim, vai ficar feio pra ele, viu? Se vocês ficarem pra final, vamos correr junto, né, mano? É bom que vai ficar primeiro e segundo, né? Primeiro e segundo. Quem vai ficar primeiro? Aí, ó. Nós vamos ver na pista. Nós vamos ver na pista. Mas, mano, eu posso dar sorte e ganhar o bagulho. É loteria. Estamos torcendo, velho. Hã? Ah, verdade, fodeu, sabia. Tem terceira marcha e já perdi. Então é isso, mano, a estruturinha aqui baita legal aqui, mano. Nervosa, mano, é diferente, ligado? Você vem num lugar com estrutura. É muito louco, então vamos ver, vamos aguardar os treinos agora, mano. Aí, galera, ó, tá rolando o treino já. É o grupo A. Olha aí, mano. Olha que top. Meu Deus do céu. Caralho, viado, olha isso. Mano. A gente vai ficar de olho aqui no grupo A treinando, tá ligado? A gente é o grupo B, a gente só entra daqui uma hora pra pista e a gente vai estudar aqui mais ou menos como os caras tá fazendo. Já é um carro muito forte, mano. Muito forte mesmo. Vamos ver agora os melhores treinando, mano. Olha aí, mano. Olha o Chevette que eu falo. O Chevette é brabo. Olha aí, vai, segura. E ele fez o Clip Point 2. Ele vai pro Clip Point 3. Ele vai. Mano, rodou. Aí. Rodou. O que foi aí? Só porque elogiamos o cara, tá andando bem, mano. É, ó. Ó, esse aqui, ó, Zé Mandinga. Olha aí. É aluno, hein? Seu aluno? Aluno, tá indo bonitinho. Por que Zé Mandinga? Zé Mandinga, você falou, ó, treino vai dar, vai passar e eu quebrei. Você quebrou o carro no treino. Pisando, né? Tá com dano. Original, dá pra ver pelo ângulo. É na época de zóio nos caras treinando, ver quem é bom. Aí na hora da batalha você já sabe. Nós já sabe. Vamos ver esse. Ó, beleza, encostou. Galera, basicamente o cara tem que. O cara tem que jogar o carro mais próximo desses tambor verde, tá ligado? Olha lá, tem que jogar lá no muro. Ó, jogou no muro. Tá vindo aqui, veio. Olha essa BM, mano, vindo com tudo. É o Hashimoto aquele ali? Olha lá, mano, olha lá. Tá, pega, mano. Olha isso, vai passar perto do muro agora. Olha isso. Ixi. Olha o dono aqui, ó. É, o dono da BM? É, o Bolt. Olha, esse tava mandando bem, mano. Olha isso, mano. Fez, agora vai lá perto do tambor verde lá, ó. Foi. Tá vindo. Tá, pô. Não, esse aqui. Olha esse aqui, mano, andando. Tá, pô. Olha isso, mano. Mano, vai ganhar primeiro, mano. Olha isso. Ei, vocês estão zicados, hein, mano? Caralho, viado. O que eu falo? Você é mandiga, mano. Mas eu vi esse mano andar, viado, você é louco, não, mano. Tá esquentando, né? Esse aqui é monstro, mano. Olha lá. Ah, esse é o Ed. Vamos ver. Entrou com tudo. Chegou perto. Beleza. Vixe, ali vai atrapalhar um pouco, hein? Ai! Tá vindo. Ai! Nossa, mano, encostou. Caralho, mano! Ah, rapaz, esse carro tá bonito, hein? Tá bonito, mano? É, fi. Batalha agora, batalha, e agora? É o Marcelão versus Jorge. Vamos ver. Vai, Jorge, encosta! Encosta, Jorge! Ali, vai! Olha isso, é a batalha, galera. Agora é a batalha dos treinos, viu? Isso aqui é treino, não é o campeonato ainda, tá, galera? Isso aqui é os preparativos do treino. Apenas começando, mano. Vamos ficar de zóio agora no treino pra ver quem tá se destacando. Aí, galera, faltando 10 minutos pro treino, conseguimos fechar uma parceria de última hora. Eu nunca imaginei que eu ia conseguir o top 10, tá ligado? Sabe quem que essa marca patrocinava? Ah. Ayrton Senna e o Schumacher. Dono da marca chegou aqui. Mano, eu vi você andando ontem, me apaixonei. Você tem futuro. E ele me deu esse kit macacão. Só esse kit aqui, galera. Custa meu carro. É verdade. Me deu uma bota. Essa bota aqui, galera. É. Sapatilha. É, Zé. Não, essa sapatilha aqui, galera. Antiderrapante, anticrispante, anticaspa, antifungos. Mano, antiveneno. Mano, se for pisar no prego, o bagulho é top. É anticupim.
Eu te cumpri, você já não sei. Agora eu tô parecendo um piloto, viado. Tá bonitão, mano. Pô, agradecer ao MP, né, mano? Tá presente, ó. Segue eles lá no Insta, né, mano? E agora é sempre. De piloto, sempre nós vai estar aqui. O dono do bagulho falou que Ayrton Senna é aqui na corrida e eu tô aqui no drift. É isso aí, eu também acho. É. Nego, tem uma luva vermelha. Que era 4 mil. Aí ele viu eu que. O vermelho, que era bom pra torcinar o Renato. Tem vermelha? Tem. Tem um macacão vermelho. Eu vou terminar aqui de. Né? Extorquir ao MP, nós já volta. Demorou? Mano, sério, eu nunca pensei em ter um macacão, mano. Nervoso, velho. Agora eu vou correr profissional, porque eu não conseguiria correr profissionalmente, mano. Agora eu consigo. Agora você consegue. Nossa, eu tô profissional. Aí, agora sim, mano. Agora piloto. É um pilotão. Patrocinado ao MP, patrocinado João Barião. Vai, vai. Olha, macacão. Ganhei tudo, cara. Pô, o dono da MP me viu treinando. Pô, mano. Que isso? Você é o bichão, é monstro. Doido. Pô, que horas você não entra no grupo? Já, já. Um minutinho. Será que ele quer amassar você agora ou depois, gente? Não, eu quero que você me treina, viado. Não, é nóis, gente. Eu vou precisar de treino do Eric. Quando o Eric me treina, mano, vai dar bom, tá ligado? E é isso, mano. E eu vi que todo mundo no campeonato foca só no campeonato. Eu tô vlogando, fazendo Instagram, vídeo pro Insta e competindo. Então, mano, tá suave, tá legal. O Jorge também já tá arrumando o carro dele, mano. Vários carros às vezes dá problema, às vezes não. Vamos ver o que o João Barião vai achar do meu uniforme, né, mano? Vou chegar chegando tipo piloto, tá ligado? Ah, meninão. Agora tá menos feio, não vou falar que tá bonito. Barião, você não apareceu nesse vlog de 2 horas até agora. Vai ter campeonato, meu primeiro campeonato e meu segundo dia com o carro. E aí, qual que é? Você me viu ontem, como que é? Qual que é a expectativa? Sinceridade, por que você me emprestou o carro? Sinceramente, eu achei que tá da hora. Ontem você já fez umas perseguições bem legais. A gente emprestou o carro porque confia, eu vi você andando lá nessa PA. O Eric Metz falou, não, é da hora. O Eric Metz falou, mano, o menino toca, vamos chamar ele pro campeonato. Eu falei, ah, ele não tem carro, o carro dele não tem roll cage. Daí o Eric falou, aí o seu. Eu falei, bora. E impressou o cara dele. Tipo, não tinha ninguém. Não, e melhor coisa, tipo, a gente fez um contratinho lá. Qualquer coisa eu vou ganhar uma Porsche nova, ZBB, conversível. Vocês entenderam, cara, porque eu não posso bater? Se eu bater, eu perdi a Porsche. E ela já tá vendida. Aí não é problema, meu. Aí, é golpe, velho. Valeu, então vamos. Se Deus abençoar, vai que você fique em primeiro, o Eric em segundo e eu em terceiro ali. Você sabe, né? Faz a ordem. Mano, se eu cair dos top 20, mano, eu já tô muito feliz. Porque, mano, são 40 pilotos, 40 cara bom. Tem cara da China, tem cara do Japão, tem cara que vem da Islândia. Olha lá, invejoso! Alemão. A cara da Alemanha. Mano, Estados Unidos, Orlando, enfim, mano. Vamos com tudo. João, tá botando os adesivos aí? Colocando os adesivos aqui. Viu bem, vai, coloca aí, quero ver. Vai, e na dúvida acelera, faz igual o Bueno. É, na dúvida acelera. Dúvida galera. Acelera, vira com a soda pra cima. Tá ligado, né, cara? Aí galera, ó, o carro já tá com o meu adesivo, que eu que vou correr nele. Já tem aqui também. Ó, o meu treino, ó, o grupo B já tá entrando na pista e eu entro agora. Tem adesivo aqui atrás também. Mano, tô nervoso. É agora que o coração começa a acelerar, mas é apenas o treino, galera. O campeonato é depois, só que a gente já treina em dois, tá ligado? Ó o tanto de gente, mano. Ai meu Deus, seja o que Deus quiser. Agora o bagulho vai pegar fogo. Mano, chegou a hora. Então vamos ligar o carro liga aqui, neutra, esperar aqui ligar a injeção, beleza? Pronto, não tô, vai embora! Thank you.
Meu Deus do céu. Rapaz do céu. Fazer um regime, tio. Pelo amor de Deus. Eu não consigo sair, velho. Rapaziada, o treino foi top, mano. Quero saber quem tá assistindo, mano. É. Foi uma ponte lá de cima. A arquibancada tá lotada. O Vini tinha seis espectadores. E aí, o que eu vejo do Brunão? Mano, só... Igual o Cabeça falou, você tá indo muito bem, só falta abrir um pouquinho mais na curva pra bater o pinpoint. Point. Mas, mano, o resto tá top. Ah, mas é que eu não consigo botar o carro ainda onde eu quero certinho, tá ligado? Mas, isso? Parece que tá tudo certo, cara. Você tá passando perto da mureta, perto de tudo, tá, mano? Perfeito. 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 É. Vou falar, mano, esse treino aqui foi um treino bem de dieta mesmo, porque... Tem mais um depois. Tem mais um? Ah, meu Deus. Deu nem pra treinar, o carro do Barion, galera, não aguentou. Entendeu? Ele tava logo a pressão. Não aguentou. O que aconteceu aí, nego? Olha, isso que é massa, os caras já... Da IG Pro já nasceu daqui, ó. Vai, é do nada, mano? Normal, né, mano? Pressão de óleo baixou, mas por causa do calor. Mas pode ser que ele tava atrás de mim. Aí, mano, a pressão do coração. É. Não foi doado. O cara inventou problema no carro. Ei, Barão. É, como tá aí? Eu vi que eu tava errando a segunda curvinha ali. Foi. Mas eu tô... Agora, sozinho, eu tô conseguindo pegar o carro melhor, mano. Mas aconteceu com o carro? Muita pressão, tava na frente, eu fiquei com medo. Eu acho que foi, o carro não aguentou, viu? Ela perdia assim, pagou. Já pagou? Pagou. Ah, faz isso não, velho. Só faz falar, ó, meu carro pifou, vou usar o C30. Aí já era. Mano, não, só mas, pelo menos, ó, eu não rodei até agora. É. Não bati em ninguém. É só que a segunda curva você tá indo muito fechada, daí você fica difícil de fazer o resto. É que eu sempre me acostumei a uma fechadinha ali, agora eu tô conseguindo espalhar um pouquinho. Porque aí você espalhando ela vai ficar mais fácil de fazer o resto sem alinhar. Pode daí crer. Você vai ter que fazer mais transição. Mano, é foda, porque cada hora a pista muda. Uma hora tá um kickpoint verde lá que você pode bater. Do nada tem uns 12 pneus assim que você bater já é. Então dá medo, mano. Mas tá filhando nosso treino, né? Tá da hora. Daqui a pouco. Como vai... que foi? Um estangão atrás empurrando. Mano, nem fingi que nem tinha nada. Porque os caras me treinou assim, né, mano? Agora é, mano, certo. Se eu tiver alguém, ignorar quem só tá tava você, assim, eu tava me cagando. Agora todos que eu fui atrás. Todos que estavam na frente rodou. Todos. Todos. E daí, meu? Todos. Aí, mano, e o medo? Aí, ó, tentando reviver. Aê! Tem gente pobre que dura pouco, velho. Então, vamos dar uma hidratada. Daqui a pouco vai começar mais um treino. Depois a grande classificatória. Depois a grande batalha, irmão. Eu vou ganhar chapéuzinho. Se eu ficar entre os 10, eu ganho chapéuzinho? Ganha. É mesmo? Fechado. Entre os 10? A gente troca. Se tu dá um boné, eu te dou chapéu. Já era, tá fechado. Vou dar um boné falsificado dele, ó. Mano, é o resto dos meninos que é 20 Londrina pra cá, eles acabou dando uma atrasada, mas chegaram a tempo. Mano, já vai estar todo mundo junto, armar aquele narga. Todo mundo torcendo. Ó, o treino continuou, mas é o seguinte, mano, a gente deu uma pausa porque o câmbio do Barion não tá filé, tá ligado? Não tem terceira e o câmbio tá meio avariado, então a chance de quebrar o câmbio ainda é grande. Então vamos com calma. Para que não quebre hoje. É. É isso, ó o Léo lá, ó. Léo! Léo! Não! Você conseguiu? Eu vi você correndo! Aí fica estranho, hein? Mano, na moral, você tá andando bem, hein, mano? Será? É, mano, você deixou o Barão pra trás e... Mano, nervoso, velho. O carro do Barão quebrou, né? Precisa de mim também. Ah, vocês viram o AP que né? Ficou ou não? Mano, não cheguei lá ainda. Mano, frente mar eu peguei o bagulho, mano. Mano, na moral, eu quero muito ver. Eu tô ansioso. É, você vai ver se você não vai dar. Eu tô pagando? Aí, ó, nós já almoçou, galera. O Lombardi tá fazendo churrasco. Tu não vai comer, nego? Vou ver. Deixa eu ver o que tem. Nossa! Eu vou te ensinar a fazer churrasco. Relaxa. Deixa eu pegar o carvão aqui. Relaxa. Você tem mais carvão ali? Eu peguei esse carvão bem ali, ó. Galera, então vamos ter agora o segundo treino. Daqui a pouco vai ter classificação. Depois eu posso com você? Não sei se pode, mano. Bom, galera, é o seguinte, agora já tá tendo o treinão depois do almoço. Entrou o grupo A, se não é o grupo B. Mas tá aqui, olha aqui, mano. Ela tá rolando. Olha aí. O Eric tá me ajudando aqui também, a gente vê os pontos ali, onde tá berrando, onde não é vai. Você também vai entrar pro grupo B, né? Vamos ver. Você vai treinar. Quero ver se andar bem, mano. É. Ó, depois desse treino então vai ter a classificatória, que anda sozinho. A gente vai treinar mais uma vez, hein? Que aqui tá o grupo A. Se você quiser, dá pra isso, vai treinar no grupo B, depois classificatória para o campeonato. É isso aí. Nossa, daqui 2, 3 horas já é o campeonato, mano. Mas por enquanto é o treino. Os caras tá andando bem, filho. Ó, vamos lá ver, ó o Silvio, ó o Silvio, ó o Silvio. Oi, ó, mandou no drift, de lado, no kickpoint.
Vamos ver como os caras tá andando, mano. Ó. Olha isso, mano. Lá perto do muro, lá perto do muro. Olha isso, mano. Olha o tanto de fumaça que sai no carro, mano. Olha isso. Olha, olha, olha. Você é louco, mano. Olha esse caizão. Olha aí, ó, que bonito. E é isso, galera, mano. Vou ficar de olho aqui no treino, vou ver onde eu tava errando, onde eu posso melhorar. Vou ficar de zóio no rival, tá ligado? Eu não aceito classificatória menos do que 10, hein? Tem que ser de 10 pra baixo, hein? 10 custa, cara. Baixo. Eu vou tentar. Pelo menos, velho. Vou tentar. Não. Classificatória, agora campeonato é outra fita. Não, campeonato eu sei que tem que ir pra cima, velho. Mas classificatória no mínimo 10. Não, daí pra baixo. Eu vou tentar. Vai. Se eu cair entre os 20, eu vou ficar feliz. Não, 10 pra baixo. Ah, é difícil, viado. Não. Ai, que tu fala. Vai. Só o grupo elite ali já tem 6, só de elite. Ué, e ninguém erra. Ah. A terceira do Aí, ó. Foi você que tirou a terceira do Marião. Realmente foi. Eu acabei de cortar. O Renato que vai andar deixa com duas marchas. Tá? Foi. Vagabundo. Maior pra contar, mano. Ah, ele chegou, ele tentou engatar a terceira, mas não vai. O carro manda. Joga neutra, viado. Foi, mano. Ninguém acredita, mano. Você falou com os caras o que aconteceu? Mas por que você tirou a terceira do meu carro? Eu não tirei a terceira. Ah. O João fez o favor de quebrar a terceira, com o pinto de ferro lá. Ah. Na verdade, ele foi treinar e quebrou. Daí era pra ele trazer as peças e não deu tempo. Aí ele falou, e agora? Vamos montar assim mesmo? Eu falei, eu acabo de cortar o resto que quebrou e ele vai andar com a primeira e segunda. Quando você põe a terceira, as engrenagens não tem mais lá. É, eu sei, eu percebi, eu tentei. Eu tentei num neutro ali infinito. É, tá bom. Ó, olha isso, a força. Você é louco, mano. É isso aí, nós vamos ficar assistindo aqui o treino. Já a nossa vez de treinar de novo, depois classificatório. Agora a vez de treinar sou eu, deu meu tempo. Bota capacete, galera. Vamos pro segundo treino. Seja o que Deus quiser. Simbora. Rapaziada, olha o Renato, hein? Vai, bora, vai, bora, bora, Renato, bora. Renato, Renato, Renato. Você é o grupo B? É, viado! E você? Se ferrou. Bom, mas você andou bem, mano. Andou. Você naquela andou... lá, mano. Você andou? Naquele com motor de Camaro ali? Isso. Mano, passou certinho no grip point daquela última curva. Passei. Vindo na parede do tipo, mano. Você sabe por que ele distanciou? Porque não passou certinho. Você passou. Mas aí você... ele distanciou. Mano, juro, passou isso aqui do pneu. Vai. Isso aqui. Ah, você. Vai. Ah, você tá de boa? Mano, agora é classificatória, tô dando uma descansada aqui. Já é classificatória mesmo, tá ligado? Tudo nada, né? Tudo nada. É hora de eu o Eric falou que eu tenho que ficar entre os 10 ali. O mínimo, né, meu? Pelo amor de Deus. Se eu ficar entre os 20, eu tô feliz. É 40 piloto, mano. É, mano. Ô, esse é bom, mano. Já sai 15 agora de cara. Ô, esse não precisa nem ser tão bom. Olha o carro que eu mano. Eu posso, galera, nesse treino, se eu fazer alguma bosta, ó a pressão. Tô fora do campeonato. Vai ficar igual eu assistindo. Tomara, vamos lá. Eu vou ficar agora descansa aí, mano. Vou descansar, já é classificatório. Massagem. Aí, ó. Aí. Eita. Mano, é agora que eu tô vendo mesmo, mano. Agora é a hora. Pega minha zumba lá. Pega. É agora, mano. Agora é a hora oficial, hein? Vai, bora, Renato. Vamos! Acertou. Boa. Boa. Nossa, nervoso. Bora rir. Não, cuidado. Isso.
Garcia. Renato Garcia. Fazer aí do João Baion, que o pessoal conhece. Não é o João, pessoal, é o Renato que tá tocando. E vem tocando bem já, vem fazendo a linha, vem se aproximando agora pro terceiro side zone, próximo do muro. Vai cortar o girão bastante aqui, faz bastante barulho. Correção no último outside zone, mas não perdeu o drift. Vai ser uma volta pontuável, possivelmente sim aí. Boa, mano, foi top. Foi bom. Forçada no carro, mas foi bom. Ele ficou com medo ali, ó, naquele pneu, ele você tirou o pé. Ele olhou pro lado. Se ele continuasse com o pé, ele ia passar falando, isso aqui, mano, do pneu. Vamos ver a posição do nosso patrão. Né? Bora, patrãozinho, foi bem. Ó, oh, agora é o rei, a segunda vez, bora, hein? Agora é o rei. Quero ver, hein? Eu também, na moral. Vou filmar essa. Bora. É que doido. 3! Tem que passar no quadradinho, no quadradinho. Se não passar no quadradinho, não ganha nada. Eu tô nervoso também. Tô mais nervoso que ele. Barre. Bora, Fela! Mano, na moral. Barre. Dominou, agora dominou. Não, ó, só, meu coração tá assim, ó. Bum, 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 mano. Sorriu uma, mano. Não, só o comecinho aqui, ó. Mas depois aqui, ó, ele pegou. Vem aqui ao vivo aqui, ó. Olha lá. Olha a vivo, pontuação, mano, dele, ao vivo. Vocês vão saber primeiro que todo mundo. 57. Tira print. Aê, mano, ó, foi bem. Quer ver a pontuação? Tá ligado, sabe? 74, mano. Foi top, cara. Mas tem 16. Como assim 16? Não, acho que já deu. O louco, tá top, mano. 16? 17. Ah, moleque! Ele tá aí nos 20. Top 20, ganha, né? Top 20, acabou, mano. Acabou. Top 20, top 20. Mas, tá top 20. 20. Mas dá pra dar uma olhadinha ali, tá acabando. Quem aí, é o primeiro? Ah, né? Renato, top 32 entra. Pô, o cabeça é o primeiro, mano. Não, o 30 entra direto. É o primeiro? O cabeça é 90 pontos, ele fez 90 pontos. Caralho, vai cagar. 94 pontos. 94 ou 92? 96. A Bruninha também foi bem, mano. Foi. Ela fez 70. Ele fez 74. O Eric fez 86. E o Barion, quanto faz? O Barion fez. Eu vim pra me divertir, tá ligado? Mas de professor pra aluno, do jeito que eu ando. Não, fala aí que eu falei. Tô mentindo não, velho. Falei, tá, é só afinar. Tá top. Queria a primeira, você passou fora, a segunda. Joga um pouquinho pra fora, você foi perfeito. Foi 50, perfeito. Fui pra 76. Ó, a gente assistiu a primeira vez que você foi. É, você tava fazendo muito agressivo, mas não tava batendo os pontos. É. Aí eu falei assim, ô Márcio, pega a motinha e avisa lá. Faz o corre. Mano, o Márcio, não sei o que ele falou pra você, você acertou, viado. Você fez. Você só errou um. Ó. Você errou o comecinho. Ó, teve o primeiro, que é o a jogada, aí a primeira curva. Aqui, a bolinha. É, mas eu entrei pro branco depois. Isso, depois. Aí, ali, quanto vale 70 pontos? 18º? 70 pontos? Quanto vale? Acima dos 70. Vale preço, hein? 18º agora. Tem preço, hein? Vale grana? Claro, 70 pontos. Vai dinheiro, né? Nós tava mais nervoso que você. Não, que eu tenho porcentagem disso aí, né? Agora, só pra vocês entenderem, fiz 74 pontos. Eu ganhei R$74 mil no campeonato. É, mano. Que vai ser dividido, ó, entre os seus tem amigos. Tem 44 pilotos, só vão passar 32. Então o Renato já passou até o momento. Vai passar 30, repescagem pra 2. Aí, ó. Então quer dizer que eu tô dentro do campeonato já. Tá dentro, tá dentro. Yes! Passou. Agora vai ser batalha, passei. Não, mano. E lembrando, a posição que você tá, você não cata o primeiro. Você vai catar aí o décimo, você vai catar. Qual que é a posição do Jorge? Mas na minha não deu, cara. Jorge, vamos ver aqui, essa aí. E a posição que você tá, você não vai catar o ponteira. Viu, Jorge? Você vai pegar o pessoal do meio. Viu, Jorge? Melhor pra mim. É claro, não vai pegar o cabeça do cara. Vai pegar eu e o Renato. Eu não queria pegar na cabeça. Pega na cabecinha. Pega na cabeça, no dedo aqui, ó. Ó, nós vamos ver agora a pontuação do Jorge. Ele que chegou aqui no evento, todo com o peitão de ação. Eu quero saber agora. Aqui, ó, peitão aqui, ó. Ah! Não, você mandou bem, viado. Sério? Você tá bem, mano. Louco. Ah, esses caras tá aqui ficam gravando vídeo pro YouTube fazendo eu vídeo. Acho que o Mar... Eu acho mais cabeças. É, falou aqui, não passou. Falou? Eles não falaram, cara. Ah, mas é que você mandou também por aquilo assim, né? Acho que você foi excluído. Acho que foi descartado. Você mandou? Bora, claro que mandei. Eles pensaram que o Jorge Garcia era o Renato. É, aí, ó, predador, já. Vamos ver o predador. Mano, ele tá ao vivo. Nós tá vendo a live aqui, eu mostro aqui, ó. Nós tá vendo a live ao vivo. Mano, nós já volta. Eu vou voltar com os resultados de todo mundo. E vamos ver com quem eu vou competir hoje. Tomara que não seja com a cabeça, mano. Mano, meu pai acabou de
de chegar aqui pra me ver, eu competir. Ô pai, é aqui? É, eu tô! Meu pai já vai descer aqui, mano. Ele nunca andou de helicóptero. Primeira vez. Não, é que ele tem um outro helicóptero, esse que é o helicóptero novo dele. Já ele vai pousar aqui, demorou? Galera, é o seguinte, mano, as chaves já saíram. Parece que eu vou correr com quem, nego? Mostra aí as chaves aí. Carlos Mianich, ele competia ano passado também no brasileiro. Eu vou correr com um cara que já compete. Já, ele é bom. Tô fudido. Não, tem chance, mano. Tô ferrado. Tu andou bem, velho. Mas se eu perder esse campeonato, tem outro campeonato amanhã. É, amanhã é outra etapa. É como se fosse outro campeonato. É outro campeonato. Só que é um dia seguido do outro, né? Então se eu perder esse, galera, que não falei, eu posso perder no outro. É, amanhã tem classificatória de novo. Treino. São dois campeonatos em um. É a primeira vez que acontece isso no Brasil. É, pandemia. Exatamente. No mundo, na verdade, tem vários lugares que tá acontecendo também. Nos Estados Unidos estão fazendo assim. Pra ter mais etapas, né? Pra ter mais pontuação, mais chance pros pilotos. Porque esses vão ser só três cidades. Mas se perder hoje, amanhã, classificatória e batalha de novo. Tem mais chance. É o mesmo friozinho na barriga, acho que já vai dar uma acalmada amanhã. É igual. É igual? Então, galera, se eu perder hoje, ainda eu tenho chance de competir amanhã, de novo, e ganhar em primeiro. Exatamente, mas se ganhar hoje, também tem chance amanhã. E se eu ganhar hoje, mano, eu não tô botando pé, viado, mas se eu ganhar hoje, eu posso ser que eu caia com o Bruno, mano. Não, mas é verdade, o mais legal, ó, vamos botar aqui a chave. Se ele ganhar, ele me pega. Eu não sei se eu vou... Verdade, viado! Se eu ganhar e você ganhar, eu pego você. Já é, mas... pego. Vocês entenderam, né? Quem vai atrás de mim na frente? Eu vou. O Renato vai atrás dele. Ele vai na frente, eu vou atrás dele, né? Mas depois tem que fazer um troca-troca. Mano, então eu vou fazer de tudo pra ganhar, Bruno. Não sei se eu vou ganhar. Bate. Mano, vai com tudo, mano. Aí eu vou pegar você, viado. Finge que é campeonato, vai pra cima, relaxa. E só dá com os dois pés, mano. Acelera o bagulho, teu carro é bom. Tu anda bem. É só perder essa ansiedade e esse medo aí, velho. Bora. Galera, é o seguinte, eu vou agora trombar o cara da BM Preta que eu vou competir. Eu não conheço ele, mas mano, vai ter que ter uma rivalidade agora. Não sei se ele vai aceitar a brincadeira. Você vai rasgar a camiseta dele? Vou rasgar a camiseta dele, viado. Vamos lá, ó a roda, ó, juro por Deus, eu conheço alguém ali, bro? Não, ninguém, ninguém. Eu vou já, quem que é o Carlos aí? Quem que é o Carlos aí? Do Craig. Vai, mano. Não, é esse aqui, ó. Você... chama ele lá pra mim. Quem é o cara? É eu. É lá, irmão. É nós dois, já. Ó, seguinte, mano. Quanto você quer pra perder? Não. Vamos, eu... Ô, cara, 10 mil. Você tá com o carro do Barion. Você vai levar 10 mil pra casa, viado. Não, aumenta melhor isso aí. Vamos conversar. Vamos aumentar pra 12. Ô, aumenta. Mas ela com minha ficha aí. Mano, eu peguei ele. Você compete, mano. Ali, mano. Não, ele tá me deixando tremendo já. Você veio isso aqui, ó. Isso é de lado, ó. Isso aqui, ó. Cara, tá aqui discutindo quanto quer. Quanto quer, quanto quer. Então quanto você tem que falar com o meu empresário aqui. Ô, empresário, vamos lutar. É hora de lutar. Nada! Aí, então não tem negócio. Essa mas batalha tá valendo. Ó. A gente já combinou aqui, ó, já combinou. Se não der, é na porta. É na porta. Só que a gente tem aquela nega, né? Lembra? É uma nega pra você, né? Ou é revanche? Não, é uma revanche? É uma nega? O que, que é? Tem nega mesmo? Não, eu tô falando que você precisa da revanche. Não, vai ser essa, mano. Você não lembra? Não lembro. Meu carro azul da Perfect. Olha, você já bateu! Já batalhamos já. Aí. Agora você. Aí. Agora é a hora que agora eu tô. Na melhor, tô de XT e eu tô. Eu tô com o carro revanche, Vitor, mano. Vai ter a revanche! Do passado, mano! Não me tira isso aí, não me. Não, você me bateu. Boa. Eu tava difícil de pegar. Agora você tá turbão, mano. Eu tenho que tomar cuidado. Mostra o que você tem embaixo do motor aí. Mostra aí. Ai, viado, agora ele vai. Você vai olhar e você vai falar assim: o que que tem? Eu vou saber falar, mano. Puta que pariu, que motor que é esse? É original. Original mesmo? Agora você turbo. Só tem uma turbina pendurada. Turbão, um turbão. Só. Quantos cavalos? 300. Eu menti. Ai, cara, mano. É eu e ele agora, na próxima batalha, galera. Deve ter uns 500 cavalos desse carro aí, no mínimo. Deve. 500 cavalos? Não aguenta não, é BMW, velho. É Z que é foda. Eu vi você andando, mano. Galera, ele compete, mano. Ele é tipo top 10 do Brasil, viado. Eu tô fudido. Mas se eu perder, eu perdi pra um cara bom. Já era, se mano. Se você ganhar, velho, você ganhou. Você perdeu pra um cara ruim. Você perdeu pra um cara ruim. Não, se você... Aí você deleta o vídeo. Não. Se eu perder, eu perdi pra um cara bom. Agora, se ele perder,
Ele perdeu com um cara ruim, mano. É. Tomara, até daqui a pouco. Eu tentei extorquir ele aqui, galera. Não, já vou lá. Fica esperto aí, ó. Fica cuidando do carro dele aí, tá ligado, né? Eu tô fudido, mano. O que, que eu vou fazer agora? Vou ter que murchar o pneu. Mano, já foi. Chega, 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 chega. O que você tá pegando? Quer ganhar um troco, não? O que você tá precisando? O que é ganhar dinheiro? Vamos. Nunca ganhei na vida, de repente agora. A BM preta ali, ó. Mano, murcha pneu, tira a vela. Uma vela só. Torta biela. Torta biela. Mano, pega a injeção dele ali, arranca um cabinho. Ai, mano. Mano, agora. A hora de você ganhar uma grana é agora, tá ligado? Demorou, oxe, mas vai desviar o quê? Ah, vai lá, meu filho. Ó, eu vou ter que ficar longe, viu? Vai lá, filho. Ó, já era, mano. Já contratei um cara. Agora ele vai fazer o trabalho sujo. Lá, já foi, tá lá. Lá atrás, ó. Mano, duro que se a equipe pegar ele sabotando o bagulho. Lá. Tão murchando, mano. Tão murchando o pneu, mano. Tão murchando o pneu. Lá. O pessoal vai pegar ele. O pessoal vai pegar ele! Olha lá! Ô, rapaz! Ei! Sai, vai! Vai, vai! Não, Jotinho! É o Belota, safado, esse Belota! O que aconteceu? Nada, não! É o meu... Ah, não, meu negócio é Chevette, não! É isso, mano. Eu vou tentar ganhar dele. Mas como eu falei, o cara já é experiente, ele já compete. Mas, mano, gostei demais, cara. Se a gente boa pra porra, humildade pura, vai ser perder. Eu vou te zoar pro resto da vida. Se eu perdi meu primeiro campeonato, já tô feliz por estar aqui. Vamos embora, que já é a nossa vez de competir. Rapaziada, é o seguinte, ó, já tá de noite. As batalhas vão começar de noite. Ó, eu cheguei aqui de manhã, fiz o brief, treinei. Fui classificado em 18º, mas eu fui. E agora estamos aqui, ó, na pista, mano. Que a gente vai ver os caras competindo. A primeira chave, eu entro na segunda chave. Tô tentando ficar de boa, não tô tentando ficar tão nervoso. Vai correr agora o Márcio Cabeça e o Skyline R34, mano. Nossa, vamos ver. Ó, lembrando, Márcio Cabeça ficou em primeiro lugar, mano. Primeiro? Maior pontuação de todas. Vamos ver eles competindo agora, mano. Bora. Olha lá, mano, ó, os dois saíram. Vamos ver, ó. Cabeça já foi na primeira. A briga é boa. Uou! Segura, vai, cabeça! Ixi, tá ganhando! Ih, alinhou! Ixi! Cabeça na frente! Boa, moleque! Fez o arroz com feijão e essa ele ganhou. É, eu não sou juiz, mas pelo que eu tô entendendo... Ele alinhou, esse cara alinhou. É, esse cara alinhou. É aquele negócio, ou você ganha por um centímetro ou por um quilômetro. Você ganhou, filho, é isso. Não, Gui, ele errou o kick point. Aí ganhou. Mano, o Márcio Cabeça ganhou agora. Vai acontecer o seguinte: o Márcio Cabeça agora vai atrás. Ah, entendeu? Ele é líder e agora ele é perseguidor. Ou seja, o Skyline tá fudido, porque agora a cabeça vai atrás. Quem não tá entendendo, é tipo um pega-pega, tá ligado? Quando você brinca, tipo, peguei! É tipo. É isso. Mano, o Skyline deu ruim, então o Cabeça agora vai fazer uma volta solo. Então, mano, o Cabeça já ganhou essa, não adianta, já ganhou. Os caras vão ter acontecido alguma coisa, infelizmente. Aí, mano, cabeça anda redondo, velho. Olha isso, mano. Olha, anda lindo, mano. Olha isso. Ele anda muito top, velho. Ele é zica, hein, mano. Ele é zica. Vamos ver o próximo agora. Agora é o Barion, o xerife Barion contra uma pessoa que eu não sei, ó. Nossa! Olha a velocidade, viado. Ô, o Platei que juntou aqui, foi mano. Foi bom. Eu achei que foi bom, né? É, você achou, tá achado, né? É, ia desse jeito. Então tá bom. Obrigado, tu. A segunda volta do xerife Barion, agora ele vai atrás. Ó, já entrou bem na curva. Olha só como vem ele. Ai, cara. O que aconteceu? Não sei, mano. Mano, aparentemente o João Barão bateu em algum lugar. Ixi, tá pegando fogo. Tá, aconteceu alguma coisa. Ele até saiu do carro, galera.
Mano, a gente veio aqui nos bastidores, olha o que o Eric fez, mano. Eu paguei pau pra você, viado. Porque ali, o Eric falou pra mim que a pista tá mais lisa. Mudou totalmente com o clima. Tá mais fria e tal, mais lisa. Eu descobri da pior maneira. Ele bateu no muro e ele falou, mano, bater no muro, esquece, o carro arreta e você bate. Se meu carro não é fibra... E você conseguiu ainda... Consegui salvar. Só conseguiu porque o carro é fibra. Se não fosse lata... Eu até salvaria um pouco do carro, porque eu vim alinhando a roda, o carro veio reto e escapado. Se é lata, ele dá com a traseira e dá de frente e acaba tudo. O do Barão nessa ideia... Qualquer carro que for lata, você tem essa desvantagem total. Se você tomar um totó no muro, ele vai puxar a frente. Aqui já não. E mano, o Barão simplesmente perdeu, galera, porque ele acabou batendo num carro lá, tá ligado? Ele tava muito colado e, mano, bateu, perdeu, tá ligado? Perdeu, o Barão perdeu. Mas eu tô aqui pra representar a equipe do Barion e a Monster. Por isso que eu fui contratado, né, galera? Meu cachê é gordo pra isso, morou? Então eu e o Eric, mano, tá representando a nossa equipe aqui, tá ligado? Sou da equipe do Eric e do Barion agora, viado. O cachê é grande. Cachê, então cachê. Já a gente vai entrar lá pra competição, demorou? Né, chegou, galera. Chegou o patrocinador. Ó, aconteceu, né, que você perdeu, eu mano. Perdi, agora você tem que ganhar. Um da equipe tem que ganhar. Às vezes pega um pouquinho. Mano, mas ele bateu batendo ali, mano. Ai, mas é, deu um totozinho, entortou a barra de direção. E... Ah, já era. O cara é muito frágil, né? Mas amanhã tem outro campeonato, né? Tem outro. É duas etapas. Duas etapas. E amanhã não é de novo. Se eu também não vou ser de boa. É verdade que a pista tá mais lisa? Pouca coisa. Eu acho que é por causa do sereno à noite, deixa um pouquinho mais lisa. Então vamos tomar cuidado. Lembrando que se eu ganhar, eu vou ganhar um chapéuzão, viu? E eu vou ganhar um boné. É verdade. Eu ganhando ou perdendo, eu ganho. Chegou minha vez. Bora, Rê, agora é a hora, mano. Agora. É o mata-mata, fé. É, ajuda aqui na lua. Vamos lá. Simbora. Simbora, mano. Valeu, maninho. Galera, é o seguinte, mano, ó, subi aqui na arquibancada antes da corrida do Renato com outro cara lá, que eu esqueci o nome, tem o Bruno Bar e o Jorge Garcia, que, mano, são parceiro de equipe, tá ligado? Os caras são amigos e agora vão se enfrentar, então vai, se liga aí! Mano, o Bruno Bar eu acho que ganhou essa primeira etapa, hein? Agora vamos pra segunda, que o Bruno Bar vai atrás e o Jorge Garcia na frente, fechou? Mano, já sem muita demora, os dois já foi, já saiu de novo, agora tá invertido, Jorge Garcia na frente, Bruno Bar lá atrás, já entra na primeira curva, mano, eu vou narrar isso aqui agora, primeira curva foi bem, Jorge Garcia na segunda curva indo muito bem, olha lá, meu amigo do céu! Bruno Bar coladinho no Jorge Garcia. Olha. Finalizado a corrida dos dois, mano. Agora vamos saber qual que vai ser o resultado dessa corrida, rapaz. Nossa senhora, Alec. Galera, seguinte, mano, chegou a grande hora. Agora é o Renato, mano. Tá atrás do cara ali, ó. Renatão já veio, fez a primeira curva. Renato, vem acompanhando, fazendo feijão com arroz. Fez, foi muito bem, tá bem coladinho, tá certinho o Renato Garcia. Olha isso, boa Renato, boa, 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 boa. Foi, ele vai passar. Mano, o Renato tá correndo muito. Vai Renato, ah, arretou, volta, revolta. Isso, boa, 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 vem pertinho. Boa, foi. Boa, mano. Rapaziada, mano do céu, não sei o que aconteceu. Aí, ó, o japonês aqui, ó, do meu lado. Japonês! Eu vou te pegar! Mano, o bagulho vai pegar fogo. É nóis! Vou pegar ele com tudo, rapaziada. Ó, quero ver, eu vou atrás dele agora. Vou colar na porta. Vou arrebentar!
pilotos aqui aquecendo o pneu. O Renato já tá terminando de aquecer o pneu para dar a sua volta de perseguidor. E vamos confirmar certinho aqui. Agora é o Carlos Mianichi contra o Renato Garcia. O Carlos Mianichi que vem na, como líder. Vai ser bacana, hein? Vamos ver como é que vai ser essa agora batalha aí. Agora é a hora aí de atingir 25 mil pessoas, 30 mil pessoas. Para mais, vamos lá. Todo mundo compartilhando e é dada a largada. Vamos ver se deu continuidade, vai ter essa batalha sim. O Carlos já fez uma lançada bem, bem longa, puxou bastante tempo ali freio de mão. Vem agora pro outside zone, o Renato vem cortando linha para se aproximar do japonês. Vem fazendo a transição agora o Carlos, o Renato conseguiu tirar bem ali à frente para não bater na transição. E agora vem a hora de espalhar, o Carlos vem bem na parte outside da pista. O Renato talvez tenha tido um probleminha ali, acabou muito pra trás. Agora o Carlos Garmisch vem finalizando a pista muito bem, fez a transição. E bem, bem boa essa volta como líder do Carlos. Não foi das melhores que a gente viu no dia de hoje, é claro. Teve voltas muito melhores. E na batalha, acaba, tem um piloto atrás, tem um pouco de tirando atenção, tem que deixar esse cara pra trás, esse cara não pode grudar em mim. Então faz um pouco da parte também, cortar um pouquinho de linha, não fazer 100%. Mas o japonês foi no limite, no outside, né? Lá fora, como a gente chama. E talvez o Jorge não deu pra ver 100% na câmera aqui que a gente tem. Ele deve Renato, ter tido um... né? Perdão, o Renato, exatamente. Isso. Talvez ele tenha tido um problema aí, ó. No... chegou alinhar, vamos ver o que os juízes vão dizer pra carro, gente. Muitas coisas podem ter acontecido, muitas coisas, né? Ele tá com um carro também que não é, não dele, é o ele dele. Mesmo falou aqui na live, é um carro, né? Que é, ele falou pra gente, é forte. Rapaziada, foi dada a largada agora o Renato pra segunda etapa, vamos ver. Agora é sua hora, garoto. Mostra, faz seu nome. Boa, boa, boa. Renato fez perfeito, Rê fez perfeito. Boa, Rê, boa. Isso. Lindo, lindo, Rê, lindo. Mano, foi bem, foi demais, bem. Velho. Só que agora tem que ver a pontuação, porque na primeira ele arretou, tá ligado? Ele arretou naquela curva ali. Quando a reta perde muito ponto, mano. Mas vamos lá ver, vamos lá ver, vamos lá. Vamos lá. Pro alinhamento aí, os dois pilotos. Renato Garcia agora é o lead e o Mianichi é o chase. Olha lá. Agora é a segunda parte da batalha. Agora o Renato vai de lead. O japonês vindo atrás, o Carlos Mianichi aí agora. Vem espalhando bem. O Renato acabou cortando um pouquinho de linha. E aí agora o Carlos está seguindo ele. Vem pra transição agora. Cortando linha também. O Renato novamente. O japonês vem seguindo a linha dele, o Mianichi. Bem vindo pra parte do muro agora. O japonês é um pequeno espalhado pra frente, mas vem fazendo a correção também pra não perder o Renato da proximidade. Cortou um pouquinho de linha ali pra se aproximar e terminou bem próximo do Renato. Quase houve um contato ali entre os dois pilotos, hein? Perdi! Perdeu? Ah, mas ele andou bem, mano. Olha, preencheu a zona. Você vai bem, mano. Perdi na primeira. Perdi na primeira, mano. Mas aumentou o campeonato. Mano, na moral, foi bem, mano. Foi muito bom, velho. Na moral. Mas no primeiro circo eu alinhei. Mano. Se não fosse isso, acho que eu tinha ganhado. No campeonato inteiro, você não tinha feito nenhuma transição com o carro. Não correu com ninguém. Foi sua primeira volta, mano. Mas eu pulei logo no início. Quem ganhou? Quem ganhou? O japonês experiente e o jovem ascensão aí, né? Ó, jovem ascensão. O que é isso? Fábio Assunção? Mano, agora eu vou lá chorar com o Carlos, que ele venceu de mim. Mano, Carlos, você anda bem pra caralho, mano. Nós tá em mais, mano. Nós tá em três. Vamos, vem cá, nós tá em 12. Pega ele, cara. Nós tá em 12. Ô, Carlos. É você mesmo, irmão. E aí, irmão? Qual que é a sua aí? Nós tá em 12 aqui, velho. Nós tá em 12 aqui, irmão. Pega ele, irmão. Pega ele, irmão.
Mano, top, você é do mesmo caralho. Top demais, viado. Amanhã tem outro campeonato. É, mano, amanhã tem mais. Ô, da hora, mano. Parabéns, mano. Da hora. O cara tem que ser humilde de ganhar, mas tem que ser humilde de perder também. É isso aí. Parabéns, irmão. Perdi hoje, mas amanhã tá 2-0 pra mim. É, tá 2-0. Obrigado mesmo. Ô, foi muito massa. Sabe qual que era a preocupação dele? Quando vocês batalharam aqui por diversão, você tava com o seu carro. Aí ele falou, mano, esse moleque tá pilotando demais, tô ferrado. Tô com o Tubarão. Então, vantagem dele tá dando ruim. Ah, tadinho de mim, meu. Tadinho de mim. Você viu onde eu errei lá? Você viu a live? É detalhe. Não, não era isso não, mano. Fui querer ficar perto, perdi. Irmão, você. Mano, você merece, ganhou. Obrigado. Amanhã, amanhã você vai participar também do campeonato? Amanhã também tem outro campeonato. Então, agora não tem mais, nega, porque é 2-0 pra mim. Não, mas amanhã vale 2. Amanhã vale 2, amanhã vale 2-0. Eu dobro nada. Fechou. Vai pra bosta. Perdi, mano. Eu perdi. Ah, mano, eu acho assim. Ah, mano. Se, eu falei ainda no carro. Eu tive. Deus socou no meu coração. Juro, mano, só pra você, juro. Fez assim, ó. Você vai perder, Renato. Porque se pra você, você tem que errar nessa. Foi juro, mano. Você tem que errar nessa e vai te servir de exemplo lá pra frente. É, mano. Na dúvida, acelera. Não, acelerei, mas não bati, mano. Não rodei. Não. A minha segunda volta como líder foi perfeita. Mano, todo mundo falou. Foi a minha melhor volta do dia. De todo. De ontem, de hoje, foi a primeira que você freou lá. É que eu tava atrás dele. Qual que foi meu erro? Não, tô tentando conseguir. Chegou uma hora, mano, que meu. Perdeu força o carro, viado. Mas enfim, mano, tô feliz. Amanhã vai ter outro campeonato, segunda etapa, e eu ainda posso ser campeão. Mas tá tudo certo. Mas vai encerrar esse vídeo, mano? Não! É o mesmo vlog, cara. Continua aí. Já vai pro AP depois. Vai fazer um show, vai fumar um narga e amanhã tem campeonato de novo, viado. Demorou. Perdi. Perdi, Nando. E aí, Nando? Não, vai ser amanhã, mano. Uma experiência legal. Você está começando agora. Você tá pichando? É, eu tô vendo que eu pichava. Você já tá? Eu tenho a leve impressão que você faz isso pra todo mundo, viado. Ah, você vai ganhar. Não, você perdeu, não, mas porra. Você pensa que é muito ensaiado. Foi bem no treino, pô, podia ter. Mas amanhã tem outra etapa. Agora se for só uma etapa, eu ia ficar triste, mano. É. Mas tem mais. Conhecer mais o carro, conhecer mais as pistas. Mas entrar um piloto estreante. Pô, tá bom. Estreante, né, mano? Eu ainda consegui sair na classificatória. Você é um jovem ascensão, né? Eu sou um jovem ascensão. Você não é um jovem ascensão? O jovem tá começando, tá com poder, tá com tudo, tá ligado? Na onde? Eu perdi pro Ricardão? Na verdade, era Ricardinho. Mano, ele mandou bem ali. Já chegou lá, viado, Eric. Já chegou. Já tô da PM lá. Já pegou o cara, levantou ele e jogou ele pros 10 metros de altura. Assim, por que eu perdi? Como piloto, como é o professor? Ó, na minha visão, a primeira volta você foi bem. Então tem vários erros lá. Porque você consegue melhorando cada batalha. Uhum. Mas o maior erro foi você manter o carro reto por alguns segundos. Não, mas por que isso aconteceu? Você aconteceu que a hora que você viu que você ia dar um tocão nele. Ia bater. Você deveria deixar o carro apoiar nele. Porque você ia continuar junto com ele. Entendeu? Só que quando você fez a transição, você teve que tirar muito o pé pra não dar a triscada. E sabe o que eu não quis fazer? Eu não quis chutar a embreagem. Porque foi o campo tá com problema. Pelo menos eu prefiro arretar aqui e perder. Não, mano, eu prefiro perder pra participar amanhã. Não, tô até concordaria, mas se você dá um. Só que vez você dá um cluckzinho ali pro carro crescer de volta, você deu um totalzinho no freio, daí o carro parou de crescer. Aí depois você acabou e acertou de novo. Você tipo alinhou e mandou de novo o carro. Se você, na hora que você viu que ia bater, te deu aquela segurada, porque ele te freou, era só você dar o cluckzinho, lembrar de novo e subir. Eu não entendi nada do que ele falou, galera. Você entendeu o que ele falou, tá tudo certo. Entendeu? Mano, amanhã. Vai ficar bom, mano. Amanhã vocês vão ver. O que foi, velho? Tá bom. Não, ele tá falando tipo assim, ó. Não, é que, rapaziada, não sei o que eu posso dizer. Pega a lapinha do nosso, pode ser um patrocínio agora também. Galera, e eu errei lá, tá ligado? Eu errei muito. Okay. E eu errei pra caralho. Enfim, galera, vamos ver o que vai ser o resto dessa noite. E aí, galera, agora vamos mostrar.
Rapaziada, depois de eu ter perdido, né, tá, os caras estão tá todos me zoando aqui. E agora eu tô assistindo a final, tá ligado? Mas, mano, a final só ficou elite. Eu perdi, tô vlogando agora. É, ó. Márcio Cabeça! Olha lá, vamos ver. Foi isso, mano. Márcio Cabeça tá perto, meu amigo. Pelo grito aí, mano. Pelo grito. O bagulho que tá louco. Falou. Caraca, velho. Falou. Ele é bom, velho. Ele é muito bom, mano. Vai. Ele é muito bom. Ele joga futebol. Ó. Nossa, cara. Muito bom, velho. Você tem que ser assim! Cabeça! Pega na minha cabeça! Agora é o Eric Mendes! Agora é o Eric! E ó, lembrando que amanhã não saiam desse vlog, já vai deixando like, amanhã tem um outro campeonato, tá galera? Mesma coisa, vai ser treino, eliminatória e o grande campeonato. Só que vai acontecer um pouco mais cedo. Amanhã vai ser mais rápido, mas é outra etapa igual hoje. Hoje foi um campeonato, amanhã é outro. Então fica aí no vlog. E mano, é o seguinte, eu vou até parar de fumar aqui, senão vai dar muitas horas de vlog aqui. Assim que não tiver um AP, eu volto a vlogar. Mas não, vai ficar aqui na torcida entendi, pelo Eric. Já entendeu, Alex. Vai ter o próximo campeonato amanhã. Amanhã. É. Eu quero dar mais minutagem no vídeo, não sei o que falar. O vídeo até o AP, falou. Vai ficar assistindo os caras aqui, falou. Galera, chegamos aqui no AP, acabei de tomar um banho, mano. O banho sai preto, velho. De tanta borracha do asfalto, tá ligado? Preto, sim, um chão preto. Tanta borrachona. Apesão aqui, galera do céu. Os moleques acabou de fazer um churrascão, né? Já comemos, já fizemos tudo. Montamos uns narga agora. Mano, o Léo ficou impressionado com o apartamento, mano. O Léo dormiu e deixou o celular marcando, mano. Já vamos trollar, né? Aí, ó. Aí, né? Vem aqui, escreve assim, ó. Amo muito. Muito lindo. Aí vou e me marco. Aí né, faz o seguinte, ó, né? Vem e faz dele, ó. E é isso, mano. Trollamos o Instagram do Léo. Tá aí, ó. Apagou, dormiu, cansou, mano. Ele veio, chegou hoje de Londrina. Já foi lá pra pista me ver treinar. Isso que é amigo de verdade. Agora eu fui um cuzão aqui. Adrian, chegou tarde. Chegou na minha derrota, mas chegou. Tá certo, mas mano, nada melhor que, mano, chegar em casa, cansado, com essa vista, olha essa vista, mano, de noite, galera. De noite isso aqui já é top, mano, olha isso aqui, mano, que coisa linda, mano. Cê é louco, agora eu tô aqui com as GoPro na mão, mano, eu vou dar meio que uma estudada onde eu errei, onde eu acertei, porque amanhã tem outro campeonato, como vocês já sabem. Então eu vou gravar tudo nesse mesmo vlog, é outra etapa, é como se hoje foi Ultimate Drift 1, amanhã vai ser Ultimate Drift 2. É outra etapa, tem troféu de novo, tem título, tem tudo, mano. É totalmente diferente. Mas, galera, mas antes de tudo, eu já quero falar, tipo, o seguinte, mano. Gostei muito, velho. Muito, muito, muito da parada, tá ligado? Não em si drift, não em si só correr, competir o drift e tal, de estar ali com o carro na pista. Isso é só um a mais, mas a questão de estar ali com os amigos, zoando. O pessoal do drift é solidário pra caramba. Então, mano, você chegou pra essa ferramenta, ajuda aqui, os caras ajudam. Então, mano, muito top, te curtia. Uma família muito louca, tá ligado? Muito massa mesmo. Mas na hora da pista tem a rivalidade. Fiquei feliz muito. E eu vou falar, galera, que eu perdi. E quando eu perdi, eu fiquei mais feliz perdendo e ver o nosso rival lá feliz do que eu ganhando e vendo ele triste, mano. Juro por Deus. Quando eu perdi, eu vi ele comemorando. Falei, mano, é isso aí, mano. Isso que é o drift, mano. Isso que é competição, velho. Tava feliz por ele, tá ligado? E amanhã... Amanhã eu te pego, seu safado. Amanhã. Então é isso, galera. Vamos agora terminar de curtir o resto da noite. Vou dar uma estudada aqui e amanhã tem de novo. Demorou? Então até amanhã, galera. Rapaziada do céu, mano. Eu acordei atrasado, mano. Juro por Deus, mano. Acordei atrasado pro segundo campeonato, mano. Atrasadíssimo, mano. Puta que... Mano, depois eu explico no carro. Vamos. Pô, o seu treino começa daqui 5 minutos. Não, isso que tipo, atrasou um bagulho lá, mano. Mano, vai acelerar com tudo agora, Alex. É, rapaziada. Mano, tem muito pouco tempo, mano. Quebra-mola não existe. Nossa, tadinho. Foi mal, Gui. Desculpa, Gui. Vai acordar 5 minutos pro treino. Nossa, mano. E agora, Gui? Não, semáforo não. Não.
Vamos, gente. Não, vamos. Bora aqui, mal sem mal. Mano, sabe o que aconteceu? Vou jogar real. Cheguei muito cansado ontem. Mas, mano, fiquei trocando ideia, mano, com o pessoal sobre o campeonato. Onde eu errei, fiquei estudando onde errei. E nessa, deu 5 horas da manhã, eu não vi. É, viado, não descansei, mano. Todo mundo da P foi dormir, eu fiquei lá estudando o bagulho, mano. Bora, o que aconteceu? Normal, estamos no tempo. Tamo aqui, né? Tava aqui. Sempre esteve. Perdi o treino, mas não fui o único, pelo menos. É. O Eric também perdeu o treino. Estou mais em casa agora. Provavelmente eu vou ter que competir sem treinar. Mas, mano, falou, ontem foi muita correria, mano. Aí do nada, pum! Hoje tá, sei lá, velho. Foi. Ah, até você, viado. Ah, eu também tava com só um foda, guys. É. Já atrasei também. Todo mundo atrasou. É, dá nada não. Pegar ainda a reta, ou entrada de reta ali. Barão do céu, me salva! E eu faço aquela reta lá, mano. Eu tô entrando na reta, tô tentando puxar de mão quando eu vejo, eu não entrei ainda. Tá entrando muito cedo, hein? Muito cedo, mano. Aí eu me atrapalho tudo na segunda. Depois sai tudo lindo. É porque agora tá muito mais rápido a reta, né? Eles aumentaram bastante a largada. O que eu faço, mano? Mano, você vai estendendo o freio de mão. Se você entrou, você viu que você tá muito cedo. Vai puxando o freio de mão, dando vários toquinhos, o carro vai espalhando. É o jeito mais fácil, passando o freio de mão, espalhando ele. Ai, meu Deus. Porque o Ari falou que tem 3 cones ali. Você vem lá, vai, eu venho, entro ali, mas, mano, não dá tempo. Não, esquece os cones, esquece. Entra onde você acha que tem que entrar. Ah, é? Os cones, eles são uma referência. Você não precisa necessariamente começar no 3. E agora é a classificação. Puta, mas já é a hora. Se eu fazer a volta que eu fiz aqui na classificação, vou classificar mal, mano. Não, dá um jeito. Ontem você... Não, tô aqui. Ontem você deu, hoje você dá. Vambora. O negócio dele é dar. É, o negócio dele é dar. Tchau. O Renato tá aquecendo agora pra volta classificatória dele, mano. Então, ó, agora o campeonato de hoje vai depender dessa volta. Se ele fizer uma boa pontuação nessa volta, ele segue o campeonato. Se não, ele já sai logo de primeira. Então, vamos ver, mano. Vamos torcer pra pontuação dele ser ótima, fechou? Rapaziada, é o seguinte. Abriram 5 minutos de treino pra categoria B, eu sou B. Simbora, mano. O nosso querido Renato. Renato Garcia aí vai vir com o seu... Seu não, né? O patrocinado ali, apoiado, o 370Z ali do João Barion. A gente teve os dois presentes ontem aqui, a gente trocou uma ideiazinha na live. Os dois aí bem motivados e o Renato vem vindo forte, hein? Revelando. O Renato ontem, ele até falou que hoje ele vem com tudo que dá. Vamos ver. Opa! Eu vou pegando o conezinho lá já. Provavelmente a volta vai ser validada. Vamos ver como é que vai ser. Na realidade já fez o lançamento aí o Renato. Vem fazendo preenchimento, acabou saindo um pouquinho mais cedo aí do outside, acabou se botando um pouquinho pra fora da pista, não tirou o pneu. Transição na primeira linha do touch go, vem crescendo a velocidade agora pra cima do outside dos arbustos, agora vem subindo pra parte do muro. Pegou o outside no muro bem, podia ser mais profundo ali, já fez, ele viu ele mesmo dando algumas voltas melhores aí. E acabou passando aí um pouquinho distante do último touch go. Mano! Foi da hora, a volta inteira. Quantos pontos? Volta inteira certinha, vai sair a pontuação aqui agora. Só a iniciação um pouquinho lenta, o resto 100%. Pegou os inside clips, pegou o outside zone, a maioria deles. Aqui, estamos vendo que vai sair agora. Estão falando bem de você, pelo menos. Ó, você foi no limite da pista, mas não saiu, tá de boa.
Passei nesse. Ó, ah, outside acelerou. Quantos pontos? Tá em terceiro, 72 pontos. Melhor que ontem, na primeira, tem mais uma. Tem mais uma volta. Ó, eu acho que assim, a iniciação, se eu conseguir chegar um pouquinho mais rápido, eu acho que eles devem ter tirado muito ponto, porque chegou muito lento a iniciação. Mas o resto da curva, da pista, se você manter o pé, vai subir bem. Agora. Eu quis fazer um tempo... Você já garantiu. Já garantiu o meu. Agora foda-se, agora manda... Acelera. Eu tô pensando que o carro tá empurrando bastante à frente, mano. Tá empurrando à frente? Dá pra gente esvaziar um pouquinho o pneu e dar mais gripe na frente. Deixa eu pegar o calibrador lá. Mano, 71 pontos na minha primeira 72. Volta. 72? Aham. Uhum. Você tá praticamente classificado já. É, eu acho tá que tá sim. Tá na média, na média. Não sei, tô na média boa. Isso. Agora eu vou tentar arriscar mais. Eu notei que o carro tá empurrando muito à frente. Aham. Uhum. Mas fiz uma volta boa. Pra quem deu 3 treinos só, mano. 3 treinos, chegou atrasado. Foi top, mano. Foi top. Agora mano, então falando muito bem de você na live. Garoto revelação, tô chamando você. Ah, que é isso, rapaz. Você afasta pra lá. É que eu tava só testando o garoto revelação. Mano, tô ouvindo o Barion, tô ouvindo o Eric, então eles são meus mentores, tá ligado? Tenho que agradecer a eles. Eles estão na minha cabeça, na faz isso, faz aquilo. E quando eu ouço eles, eu não erro, tá ligado? É, então, mano, tô indo pela voz da razão. Então agora eu vou tentar fazer mais uma volta e vamos ver se eu sou entro mais radical, mano. Bora! Bora! Agradecer esta massa, né, Bruno? Uhum. Volta de pessoas maravilhosas, uma equipe sensacional. Comprometida. Tá ligado? Eu acho que hoje a chance de chegar na final é grande. É grande. Varia um pouco inspirado. Levei uma bronca da equipe. É. Pô, Renato, é pra você estar aqui 11 horas. Eu cheguei. O cara perdeu o treino, mano. Mano, a equipe tá aqui pra cobrar, tá certo. Calma, mano, vou mostrar. Na melhor, não vai estar XD. Mas você entendeu um ponto, mano. Graças a Deus. Mas agora eu tenho mais uma volta de classificação e eu vou tentar fazer o que o Barão falou. Vou tentar engatar uma quarta. Sério? Vou tentar. Nossa, mano. Por que que no treino você não fez isso? É, no treino tinha que engatar a quarta. Por que no treino você não tentou engatar a quarta? Porra, velho. Quantos votos já deu nessa pista hoje? Eu tentei engatar uma terceira, aí não foi. Não tinha. É, você estava zoando que tinha terceira. Não, mano, é sério. Vou ser bem sincero pra você. Ah. O João te deu essa ideia. Mas eu não tentava, né? Você só tem uma chance. Não vou fazer, não tô zoando. Eu vou mais agressivo agora. Fui bem de hora, vocês pararam. Pode ir no corte, né, mano? Pode fazer tudo no corte. Não. É que os caras falam, mano, para de cortar. Não, vai embora. Para de cortar, porque aí sabe que tá amarrando meu carro. Você vai dando os toques na embreagem. Estoquinho. Dando os toques na embreagem pra ele dar. Eu vou ver minha volta mais uma vez, cara. Nós já volto. Daqui a pouco sou eu de novo. Acabamos de ver aqui do Marião. Olha a pontuação dele. Viado do céu, é sim. Certeza, mano. Foi perfeito. Top, né? Mano do céu. Caralho, mano. Foi incrível, cadê? Mano. Vamos ver a nota, nota. Já o juiz vai dar. Mano, foi a volta mais perfeita que eu vi hoje, mano. E 8 é V8, né, mano? Pô. De tudo. Olha os ângulos, mano. Acho que só a entrada que eu espalhei um pouquinho. O resto... 91! Caralho, mano. 91! É. E eu fiz 90, mano. Mentira, fiz 91. Foi perfeita essa volta. Isso é pra xerife, viado. Eu sou o quê? Foi da hora. Cowboy, aspirante a cowboy. Já juntou em boi alguma vez? Ah, é? Não. Já deu cheiro? Tô montando um boizinho ali. Eu já dei. Já deu, tá meio caminho andado. É. 91, mano. Tem que levar ele pra fazer uma clínica. Aí lá, eu vim com a gente pra fazenda, montar em boi, dar cheiro. É o ele. Ele vai começar a ser um cowboy. Como que esse kit angle? Mano, você viu o óculos que ele deu? Kit angle não, né? Onde que ele desenvolveu isso? É mesmo, Nando? Ô, fi! Você tá perdendo tempo, vai pro 170, faz a mesma coisa. Fazer o quê? Com esse kit ângulo do demônio. Vai assumir o campeonato ou é só essa fogo de palha? Não, é só esse fogo de palha, é só. Não vamos perder tempo, não. Mano, mas seu carro dá ângulo, hein, velho? Ah, da hora. Eu vou dizer, dá ângulo. Não dá esse ângulo, né? Não, não dá igual o Mustang. É por isso que eu não dei esse ângulo, viu, galera? Daqui a pouco eu ganho de novo. Vou tentar fazer uma volta melhor, mano. Quem sabe eu chego no 90 também. Thank you.
faltou um ponto pra perfeição na linha e o estilo também. A questão tá rodando ele mais no ângulo. Ele ângulo, na real. Exato. E o ângulo é uma coisa que a gente sabe que os japoneses dão uma segurada, uma tocada diferenciada. E agora a gente vem vendo o Renato, que tem uma tocada também diferenciada, vem vindo bem aí nessa volta dele, preenchendo as zonas, cortando bastante giro. Vem ali passando em cima da segunda linha, vem agora passando no outside zone dos arbustos, vem pra cima agora do outside zone do muro, passando bem, preenchendo as zonas, vem agora pro outside zone final, acabou saindo um pouquinho mais cedo ali. Transicionou, vem em cima do Tetigo e vai finalizando essa volta aí. Uma boa volta. Fez uma volta boa, né? Mano, melhorei a volta. Melhorou. Você ganhou 3 pontos no meio. Melhorei, mano. Mas assim, não sei como faz pra chegar no 80, mano. Acho que nem o Barão falou. Falta um pouco de experiência. Eu acho que um pouco de velocidade. Mas, mano, eu acho principal de tudo. Não tô rodando, não tô batendo carro. Tá perfeito, mano. Mas não é meu, não posso fazer isso. Agora, na batalha mesmo, o Barão falou que, mano, na dúvida acelera, na dúvida bate. Não demorou, mano. Você assim. Ontem eu perdi porque eu fiquei com medo de bater o carro. Eu não vou ter mais esse medo, mano. É só acelerar que dá certo. Ativa o modo cupim. É, viado, modo cupim que tá voltando. Vamos ver se vai estar o carro até o final do vídeo. Se eu bater um carro desse, mano, é um fica carro na carro. Cabeça a pressão um pouco? Fica, mano. Ainda mais que eu tenho fama de cupim de ferro, aí se eu bater esse carro, minha fama aumenta. Então eu tô fazendo drift com segurança. Valeu. Vamos passar pertinho, deixa eu ver. Olha o João. Mano, o João anda muito bem. Vai, João. Boa, mano. Olha isso. Caralho, mano. Ele encostou lá e derrubou tudo, mano. Caralho. Olha isso, mano. Mano, os carros do João é tudo ponta... Você é louco, mano. Galera, hoje eu tô fluindo bem melhor. Por mais que eu cheguei atrasado, vim correndo. Tô, tipo, mano, tô na adrenalina. Eu acho que eu tô fluindo melhor. Hoje, tipo assim, descansei. Tô com o carro um pouco mais na mão. Hoje, mano, pelo menos na primeira batalha, mano, vou ganhar. Você tá confiante hoje, mano? Tô confiante hoje, mano. Eu tô percebendo. Mas se eu perder, perdi. Eu quero perder pra um cara gente boa, mano. É, eu perdi pra um cara bom. Ontem eu perdi pra um cara gente boa e bom. Gente boa e bom, tá ligado? Uhum. Mas é isso, né, mano? Então vamos lá. Vamos voltar pros boxes que a gente tem muita coisa ainda pra aprender e treinar, mano. Rapaziada, tamo agora almoçando. Ô, louco, Pela. Caralho. Ê, personal. Tamo aqui, ó, do lado do Hashimoto. Vai correr hoje, Hashimoto? Opa, tamo aí, tamo na fita. É mesmo? Opa. Tá de Silvia? De 240. Ô, Renato, porque tá com medo que você, mano, você não. É a revelação do drift. Isso todo mundo sabe, né? Tá. Não, o pessoal falou que eu sou o garoto revelação. Falei, que é isso? Vai falar, pai. Garoto revelação? É, que é isso? Eu não acredito. Oi, viado. É quase a musa do drift, né? O cara é foda, velho. O cara vem de moto, bicicleta, na piscina, e tá atrás dos caras tudo galã com ele. Quer tirar mais de tempo? Oi, é irmão, né? Olha que cara bonitão, viado! Cara, bota a máscara de novo, velho! Bota a máscara pra tu ficar lindo! Mano, vocês estão vendo a vibe aí que é o campeonato? Não, tudo isso, é risada! Tudo doido, não é, Thiago? É. Tudo! Ô, Codorna é nosso brother! Codorna! Então vamos almoçar aqui, que tem que... Depois do almoço vai ter outro campeonato! Nós tá aqui, galera, tirando a thumb do vídeo! A forte, hein? Mano, agradecer a todos meus amigos que estão aqui me acompanhando! E, mano, tá muito difícil porque o carro assim, mano, ele é muito duro, tá ligado? Você tem que forçar o volante assim, e aí você força assim. E como você puxa o freio de mão? Mano, e uma hora que eu tava assim, o volante saiu, eu fui... Ai, tentando segurar o volante grudou no teto, viado. Coloca a camiseta, tá cheio de pernilongo aqui. Por quê? Cheio de pernilongo, viado. Tem muita menina tem aqui, pernilongo. Ó, pernilongo nas costas. Ah, mano, eu tirei só pra tomar um sol, gente. Não foi mais por nada, não. Demorou, mano? Queria agradecer vocês por estar aqui pelo segundo dia me acompanhando. Não, era vocês. Deusona vocês. Mano, e aí, o que vocês têm pra falar? Eu pensei que você ia mandar, tipo, ia sair no primeiro campeonato, tá ligado? No primeiro, na primeira volta. Na eliminatória já. Na eliminatória já ia ficar só assistindo. Viado, você competiu, mano. Você quase ganhou, tá ligado? Corri pra oitavas de finais. Eu só vou agora, já vou competir agora. Então dale. Agora você já tá na competição já. Mano, eu já tô indo. Tá na final já. Corre, ganha uma, pelo menos, de alguém. Você vai correr contra alguém. Vai lá, Rê, você tem que voltar com troféu. Mas com quem? Rê, você tem que voltar com troféu, hein, Rê. Tem que voltar com troféu. Sem ser de participação. Sem ser de participação. Troféu, hein.
O Renato andar com o carro, os caras teve que colocar um monte de radiador no bagulho. Aqui, aqui, ali. Aí, o cara não ferveu o carro. Já abriu a porta, já estragou o negócio aqui, já. Olha lá, ó, ó. Já estragou a borracha aqui. Eu acabei de falar, pro Renato andar teve que colocar um monte de radiador no carro pra não ferver, mano. Você viu ali? É. Cinco radiador, water cooler, ice cooler. Valeu, gente, valeu. Vai, manda. Respira. Pera aí, com quem eu vou correr? Fred Monteiro. Fred, eu peguei o campeão de ontem. Eu peguei o campeão de drip. Não, viado, não pode ser. Olha, e agora, vi? E agora é mostrar que você é bom também, tio. Mano, eu vou bater no carro dele pra desclassificar ele. Mostra que você é bom também. Correr. Não, o cara é top 1, mano. Vou correr com... Ah, mano, já perdi o campeonato. Logo... Aqui que eu vou alinhar os carros ali. Não, agora. muda, não tem como mudar não, quero com outra pessoa. O João é o primeiro, mano. O João é o primeiro que vai. Não, mano, não quero correr com o Fred não. Ô, Vi, quer correr com o Fred não, mano. E o Fred? Não, não quero com o Fred não. Então guarda, mete com a situação. Não, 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 me arruma outra aí. Me arruma meia boca, Vi. Galera, é isso mesmo, mano. Tipo assim, eu fiz uma nota boa e eu peguei o campeão de ontem, que no caso foi o Fred. O Fred ganhou em primeiro lugar. E o Eric Mess ganhou em segundo e o Cabeça em terceiro. E eu peguei o Fred logo na minha primeira batalha. Então, mano, puta que pariu. Nem pra mim ganhar uma batalhinhazinha. Eu vou tentar, mano. Vou tentar, mas, mano, o cara é top 1. Mas vai que eu ganho. Deus vai falar o que eu vou fazer ou não. É o destino, tá ligado? Deus tá na frente. Você fala, Deus, vai ganhar, vai ganhar. Se não vai ganhar, não ganhei. Mas que merda, hein, mano. Puta que pariu. Ó, galera, pra quem não conhece, que é o Fred, você ganhou ontem primeiro, mano. Primeiro. E eu peguei o C, mano. Cada batalha é uma batalha. Não, não vem cada isso, batalha não. Com o campeão número 1 é uma batalha perdida. Não, não é assim, não. Irmão, vamos jogar agora a sério aqui. Quanto tu quer? Dinheiro, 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 money. Tudo tem um preço nessa vida. Não. Mano, vamos lá, mas você não quer andar de carro novo? 10, 20, 30? Que carro você quer? Fala aí pra nós. Que carro? Negocia aí, ó, assessor. Vai que eu vou assinar o cheque. Curto, eu gosto de uns Porsche aí, GT3. Se bem que ganhar não é tão importante assim também, né? Não, pode fazer feio também. Vamos. Fred, vai ser da hora. Isso aí, mano. Vamos lá. Vai dar um presente já pra ele. Vai dar um presente chapa, ele brinca bonzinho. É, mano, pega de boa comigo. Nova, cada batalha é uma batalha e vamos com tudo. Puta que pariu. Você dá 100%, eu dou 100% e vamos ver o que dá. Você viu que ele não vai dar colher de chá pra mim? Ele é o campeão 1 ontem, mano. Eu tô fudido esse cara. Mano, ele veio lá dos Estados Unidos, ele treinou 2 anos nos Estados Unidos. Depois foi pro Japão, ensinou os japoneses. Depois ele foi, mano, pra Islândia, né, mano? É. Islândia, ele apresentou o drift na Islândia e agora nós tá aqui. Eu tô fudido. Não, passa ele, por cima dele, baixa da porta. Você sabe que ele criou o assento Corsa, galera. Ele. Verdade, ele criou o simulador. Ele drift, criou o assento Corsa. O cara é monstro. Vai, mano, vai dar bom. Vai ser louco. Tamo junto. Simbora. O Renato, né, o campeão e o garoto prodígio, né, que eu falei ontem, o Renato que vem se mostrando já também, vamos ver se... Não, e ele tá bem animado, viu que ele mostrou aí que ele veio pra participar, brincar, mas não é assim não, vamos lá! Vamos lá, o Fred já vem puxando aí a lead, o Renato já vem próximo, vamos ver como vai ser a lançada, o Fred deu uma boa lançada com um bom ângulo, pegou muito bem o side clip, o Renato vem buscando proximidade aí. Olha em cima do Fred, Renato Garcia, olha como vem, porta a porta aí, segurando um pouco, talvez cortando um pouco de linha. O Fred acabou tendo a transição cancelada pro Renato. O Renato acabou ultrapassando ali o Fred. Não sei como é que vai ser a decisão dos juízes sobre isso, mas eu acredito que ali talvez complica um pouquinho pro Renato. Porque ele deu uma pequena fechadinha por dentro, ele tentou segurar sim, mas infelizmente travar um pouco a transição pode dar ruim, como a gente viu pro João Barion ontem, né? Que ele segurou um pouquinho o Vitor Lima e acabou perdendo por causa disso. Ele falou que não queria bater o carro, né? De ontem mesmo.
Nossa, boa, boa. O mesmo cara de ontem, mano. Bora, bora, bora. Empurrou o cara, o que ele fez? Sei lá, velho, ele é louco. Yahoo! Mano, rapaziada, bati nele, mano, mas foda-se. Bati e já era. Dada a largada, tá liberado, vamos ver se vai rolar. Tudo certo, não teve nenhum toquezinho no cone. Vamos ver como é que vai ser agora essa batalha. Será que o Fred vai colar na porta do Renato? O Renato já fez uma iniciação, acabou espalhando um pouquinho no inside flip, fez a transição, já tá puxando pro... O Fred tá mais cauteloso, né, Raio? O Fred tá mais cauteloso, tá vindo um pouquinho, mas tá respeitando a linha do Renato, tá respeitando a mímica dele. Vem subindo os dois agora pro outside zone dos arbustos. Renato vem fazendo bem essa parte, vem se aproximando agora do muro. Uou, passou muito perto, Renato ali do muro, acabou espalhando bastante. Espalhou demais. Infelizmente espalhou demais, ele tá tentando não perder o drift pra não zerar a volta dele. Mas acho que você falou assim, ó, eu vou testar o Renato, vou colocar o campeão contra ele agora pra ver se ele vai. Mano, foi a batalha mais divertida que eu fiz até agora. Tá gravado aqui, ó, ele não postou ainda, pode ser. Você deixou os outros com medo, mano. Por quê? Você foi agressivo, mano. Você atropelou o cara, viado. O cara tava aqui de boa, assim. Aí o cara passou pra frente. Que é isso? Você passou ele pro outro lado, mano. Agora tem que falar com o meu patrocinador, porque eu fui pago pra estar aqui, agora fodeu. E aí? Então, ó, ele quase conseguiu. Eu falei, próxima batalha minha é com o Fred. Eu falei, dá uma estragada no carro dele. Foi isso que eu fiz. Tinha que ser um pouquinho mais forte. É, foi mal, mano. Mas o Fred, ó, Fred, azarantinho, viu? Eu peguei sua maldade. Ele foi, ele sabia que o Renato ia vir com tudo. Ele, mano, ele fez assim pra mim, assim, ó. Desacelerei. Aí, mano, eu tava, fodeu. Pum. Mas foi top, mano. Fred é um piloto de ponta, né, mano? Não tem o que falar. Fred, era sua obrigação você ganhar, meu amigo. Se você ganhasse, você ia ficar feio pra você, viu? Mas eu fui, mano. Copinha é copinha. E não rodei. Não rodei. Bateu, pior mano. Que ele bateu, foi de ah, todo o primeiro que eu bati em Goiânia. Enfim, mano. Isso aí. Valeu. Mano. Top demais, mano. Irmão, o cachorro tinha o mesmo. É, eu vou pegar a roda presa. Ô, fala aqui pra mim. Fala pra mim. Fala pra coisa aí. Ele é, ó. Não, eu vou falar que você foi bem pra caramba. Você foi agressivo. Faltou você ter a noção da onde tirar um pouquinho o pé na transição e pra você poder segurar atrás dele e depois atacar de novo. Vai, vai dar trabalho pra nós, parte da carro, viu? Já era. Vamos fazer uma. Será que vai montar o nosso Z? Não. Aí é outro nível. Imagina ele pegar um dia, ó, acabando o Z, nós desce lá na Barbaros, faz pra um treinar. Swing low, bar... O quê? Barbaros. Mas então nós vai fazer um Barbaros lá no Z, galera. Lá de Laranjal Paulista. É isso, mano. Perdi, mas perdi com estilo. Estreante, moleque revelação. Vai ter prêmio de participação. Vai ter prêmio de participação? O quê? Você que é o dono. É os caras que cuidam, né? Eu só paga. Vocês viram, galera, que ele não tem nada a ver. Porque eu falei, João, você que é o dono, dá uma... Não, velho, pode deixar. Foi me botou com o Fred.
Será o juiz, Mas é isso, mano. Foi muito legal o campeonato. Agora vamos ver o que vai acontecer. Tomara que meus parceiros aqui ganhem. Barião, Eric, os caras tá tocando. Mano, os caras é elite. Existe um elite, eu tô um pouco aqui, mas mano, elite tá lá, tá ligado? Não, mas cara é outro nível. Quantos anos, André? Esse ano é o sétimo, eu acho. Sete anos, André? É o tempo dele. Não, tá assim. Não, tá seis. 2015. Não, 2014. Eu? Vai ter agora discussão, agora que... É, seis séries. É, eu tô batendo. Em 2014 eu comecei a brincar. Se for ver que meu carro ficou na oficina, eu tenho 4 meses de drift. É, tipo isso. 4 meses. Mas vamos ver como vai ser o fechamento dos dois eventos. Galera, o Fred acabou de estacionar. Vamos lá. Vai, Fred, corre. Eita, nós. Corre. O que é, Fred? Olha aí. Você não pagou o cachê. Você pagou ele, irmão. Tem que pagar. Adiantado. Fiado não dá certo. Você deu uma chance pra mim, já. Mano, eu vi sua maldade. Chega! Eu vi sua maldade ali, mano. Você deu uma, desacelerada, você olhou pra mim e falou assim, desacelerei. Você sabe que eu é pé embaixo. Esperava mais de você, nego. Maldade nenhuma, não. Teve sim, mano. Ele só fez um pão com arroz, velho. Pão com arroz. Feijão com arroz. Ele só jogou o jogo. Maldade nenhuma. Mas como que você achou, mano? Eu que sou aí. Mano, primeiro campeonato, eu corro faz 4 meses só. Foi legal? Fui, tô dentro. 4 meses já ter a coragem de entrar no campeonato e ir. Eu percebi, mano, que você é tipo um filme... Eu assino na arrancada, eu fiz assim, ó. Mano, ele aqui, ó. Focado. Ah, não, eu não olho pro lado, não. Pô, fiquei te dando tchau. Seu Fred, aqui eu e você. Deu nem moral, viado. Eu fico imaginando o Renato na hora de fazer drift. O Renato assim... Viado. Nossa, parabéns, meu irmão. Parabéns mesmo, de verdade. Mano, ontem foi campeão número 1. Ontem ele que ganhou, mano. Ele ganhou a fita, tá ligado? Ele ganhou em primeiro lugar. Troféu, e hoje se... É que hoje eu tô com o Barion, né, irmão? Tá ligado, né? Vamos ver, agora o próximo é eu e o Barion. Vamos ver. Nossa, o Barion, viado! Caraca. Se você ganhar dele, nós vai voltar com a Renca. É, nós vai voltar com a Renca. Vai tá em 12. Aí, chegou o bonde do Fred agora. Pode vir, filho. Dá atenção pro seu professor aqui. Olha, é retardado, mano. Decepcionei você. Eu tava indo bem, mano. Tava, mano. Porra, certinho, redondinho. Faltou mano, posso falar? Pode. Não deu pra treinar de swing nesse campeonato. Sinto muito. É, foi corrida. Deu pra treinar? Deu pra treinar? Tudo swing, quando eu falo, galera, é junto com alguém. Não deu pra treinar? No treino livre eu dei duas voltas. Nos treinos livres. Galera, treino. Equipe B, você dá duas voltas, não tem mais treino tempo. Encerrado. Ih, treino encerrado. Não, foi, não. Quando eu cheguei aqui, eu tive 5 minutos pra treinar, eu dei uma volta. Ou seja, assim. Ó, a massagem, ó. Eu assim, é um bagulho do evento, fico, só que assim, é 5 minutos pra mim e 5 minutos pra ele também. É, pra todos, é por igual. Pra todos. Ou seja, quem tem mais experiência vai se dar melhor, tá ligado? Mas a desvantagem é igual, é igual. Eu não consegui pegar a pista. Mas pra mim foi mais desigual ainda, né? Porque eu não treino. Mas aí, o que você achou do seu aluno? Tem que lembrar daquele moleque que foi lá com o Camaro amarelo, que Camaro rodava. Camaro amarelo, é. Andou na BMzinha preta. E hoje aí, mano, não, felizmente, orgulhoso. Não bati orgulhoso. O carro, bater, não rodei. Orgulhoso. Não, sério. É mesmo? O moleque tava lá, a gente tava elogiando. Ontem, principalmente, onde foi bonito. Aí já não tá. Aí já não é mais massagem, né? Aí já. Olha, dá uma foi, participantes. Foi aqui. Bonito, cara. Ó, eu tenho orgulho de coração mesmo. É mesmo? Porque a todo momento você falou que não iria participar de competição. Ah. Só queria fazer a apresentação, é que participar. Me deram do cachê aqui, eu vi. E aí você recebeu aí 250 mil reais. Não, 50 mil dólares, né? Foi 50 mil dólares. 50 mil dólares. Depois me dá 5, tá? Não, pode deixar. Mas deixa eu falar, o que você acha que faltou na minha primeira, que eu acabei ultrapassando o Fred? Eu não entendi o porquê. É porque você acabou fechando a linha. Então você viu o Fred distanciando, deu um desespero de você alcançar ele. Então, devia você ter feito o meu arroz com feijão. Arroz com feijão, mantendo a sua linha que você estava fazendo nos treinos. Você ia ficar um pouco para trás? Ia, mas tinha a possibilidade de ele fazer um erro e você tá fazendo a sua linha certa. Então, mas é um aprendizado. E com o meu líder? Eu sei que eu fiz o perfeito, eu acabei batendo no pneu. Aí a saída ali, que é a mais chatinha de fazer na arquibancada, aí você fez aquela nunca cagada. Nunca aconteceu comigo, né? Nunca espalhei ali. Mas, mano... Primeira vez? Mas sabe, posso falar a real? Pode. Eu já sabia que eu perdi na primeira.
eu engatei a segunda e perdi. Vou me divertir. Eu? E aí eu quis dar o carro no muro. Relar, trazer no muro. Eu quase relei. De raiva, de raiva. Quando eu quase relei, eu cheguei lá, eu tava muito rápido, mano. Você sabe por que deu tudo isso? Ah. Você esqueceu de um detalhe. Qual? O detalhe que você falou pra mim ontem, dentro do carro. Você ia andar com outro piloto, você pediu... Você falou que não é religioso, mas você... Eu sou religioso, mas tipo assim, não sou aquele cara. Mianista, mas você esqueceu disso. Esqueci do quê? Não tô entendendo. Pedi o apoio. Pedi, mano. Pedi. Agradecer. Pedi, mano. Pediu. Falei assim, Deus, seja o que Deus quiser. Eu peço uma coisa pro senhor. Eu quero calma e quero me divertir. Ah, então fechou. Mano, foi animal, então, viado. Foi o momento. Foi o momento. E a obrigação era de quem? A obrigação era do Fred. É, não é? O campeão de ontem, né? A obrigação era do Fred ganhar. Não fiz isso pra ele ouvir não, tá, galera? Como ele era campeão número um, se ele perdesse pra mim, ia ficar feio pra ele. Eu acho que na versão original, ele encaixou certinho ali aquela curva de alta, veio pra relar no muro, foi top. Aí ele trancou o pé e veio bem bonito, só que toda curva, né, mano? Tem uma complicação nela, e na complicação ele... Passou um pouco do ponto, mas... É mano, que eu imaginei que o Fred era aquele pneu, tá ligado? É tão! vou dar na porta. Mas é o seguinte, filho. Um cara que veio pra primeira vez que tá participando do profissional, aqui dentro tem profissionalismo, a técnica, a malícia e o resultado. Não tem a malícia também, não, mano. Não tem a malícia e a experiência também, né? Que também conta, né, cabeça? Sim. Já o Fred então, mano, é bem malicioso, né, Fred? Você atacou ele, você defendeu, mano. E o rolezão foi... Não, foi bonito. Mas o Fred, mano, tem pra falar nada. Brincadeiras à parte, cara, é piloto. Entrei no Insta dele ontem, mano. Treina toda semana. Né, pai? Pai, é isso mesmo, cabeça. É, mas tem um cara lá na rua do grau também que não fica atrás dos treinos, não. Ah, né? Desculpa, né? A desculpa é muleta, né, mano? Mas não, piloto de ponta, né? Tô aqui, ganhou ontem em primeiro lugar. Tá dedicado, moleque focado, não olha pro lado. Sabe o que tá fazendo, faz o arroz, feijão e batata dele. Mano, e tá mostrando. Mim, eu falo que o mais pra ele foi de sempre. Tô brincando. Valeu, mano. Tem que pagar pau agora, mano. Valeu, mano. Vamos chorar lá depois. Mano, eu perdi. Prontinho, galera. Final de campeonato, mano. Tô até rouco que eu tava torcendo aqui pros caras. Tipo assim, a última final foi entre o Eric e o Barion, mano. Oh, foi muito emocionante, mas quem acabou levando foi o Eric, mano. Ericzão! Mano, ganhou em primeiro. Que é a sensação. Você já deve ter ganhado vários em primeiro, né, mano? Cara, eu já ganhei em primeiro, nem lembro. Até aqui no bonequinho, olha aqui, ó. Esse aqui é Tinge Pro, primeiro, ó. Cara, mano, não dá pra explicar o que a gente sente. Você vai sentir isso ainda. Engraçado muito... que se for ver, tava o Barion, eu tô com o Barion, e você do lado, mesma equipe, praticamente. Mesma equipe, mesma falou equipe. Tudo, a equipe é junto. Equipe, a mano. A gente só tem, tipo, quatro pra cuidar do meu carro, uma equipe com os quatro. Uhum. Três, quatro pro João, mas tudo junto. Tudo junto, mesma coisa, a gente conversava, a pessoa dava dica. Aí no final teve a batalha entre você e o Barion. Acho que pra você foi até melhor, mais emocionante. Muito, eu com o João é ver um irmão já há muito tempo. Então imagina se batalhando com um cara que se considera muito, que delícia. Acabou que o João rodou ali. Não, foi muito top. Mas foi top, mano. Eu mesmo, eu perdi mesmo. Porque... É. O que você ia dizer eu no campeonato? Eu, sinceramente. Fala da marcha. Fala da marcha. Posso falar a verdade? Não é puxar sardinha, não. Você só não foi melhor porque realmente você tava com a primeira e a segunda marcha. E o câmbio do 370Z é muito curto. Não tem mais é, mano. Muito, porque ele é seis marchas. Então ele é muito, muito, muito curto. Então a primeira e a segunda já acaba a velocidade do carro. Você até consegue fazer o carro escorregar. No miolinho aqui, tudo beleza, é essa marcha que usa. Mas nesse final. Mas todas que eu errei ali no swing foi quando eu bati em alguém, eu usei. Eu acho que daí foi falta de não, treino. Eu vou falar, galera, no campeonato sábado e domingo eu não treinei nenhuma vez de swing. Mas eu também. A única vez que eu treinei de swing na minha vida foi Drift Fight, foi em dezembro, foi com você ainda. Mas, mano, eu, Eric, mano, já marcou. Pra quem não sabe, vai vir um grande projeto no meu Z, um motor melhor. E o Eric vai cuidar disso, tá? A gente já acertamos tudo. Ainda não quero falar muita coisa, porque eu quero fazer um vídeo exclusivo disso. Mas o Eric vai melhorar o meu carro, vai me melhorar com o piloto, que eu quero ele e o João me treinando. E é isso. E o bagulho é... Ah, mas fulano. Não, mas é tudo equipe, é tudo junto. Não, tem, gente... essa, não tem essa rixa nem intriga. Não é tem. Tudo junto, mano. Mas, Eric, ganhou... Cadê o troféu, mano? Vou pegar o troféu daqui. Tem o de ontem, né? Esse é o de hoje, é o campeão. Douradão. E aí tem o de ontem, mano, que eu peguei vice, né? Olha aqui, galera. Ó. Tecnicamente o volante com freio de mão aqui. Ah não, aqui é um para-choque, agora que eu entendi. Um para-choque e uma roda. Mano, é o freio de mão. Para-choque e uma roda. Olha aí, mano. Campeão, segunda etapa, Brasileiro de Mano, lembrando, isso aqui foi uma etapa
campeão brasileiro de Diva. É o brasileiro, é o novo campeonato de time de Diva. Brasileiro, ele ganhou o brasileiro. A de ontem ganhou em segundo, ou seja, já contou muito ponto. Graças a Deus. Pra prova, lá no final, aí tem a final. É isso aí. Eu já nas próximas. Conseguir participar. Parece, eu de meio tinha apostado. Acho que vai ser na tua cidade, hein? A próxima na minha cidade, só em casa. Partiu correr, né? Valeu, mano. Valeu, rapaziada, tamo junto. É nóis. Mano, agora eu vou mostrar o carro dele. Ficou todo. Mano, o carro dele veio bonito e voltou. Vai voltar pra casa todo depenado pra ele arrumar, ó. Quebrou aqui. Aqui na frente também, mano, tinha quebrado. Ó, quebrou bem aqui, ó, o carro dele. Porque, mano, muita batida, carro pro, tá ligado? No caso, o Barão, galera, acabou ficando em segundo lugar, né, mano? Foi a batalha dos dois, o Barão deu uma errada. Mas, mesmo assim, é o segundo lugar top, tá ligado? O Barão acabou ficando em segundo lugar, ótima colocação. Legal? Segundo lugar. Mas, mano, vou falar pra você. Segundo lugar e pole, né? Dois. Primeira melhor volta do dia, 98 pontos. 98 pontos, mano, olha isso. A volta foi animal. E o campeonato a gente sabemos que é seu, mas lógico, quando ele chega aqui, ele entra só como piloto. É, na realidade, eu sou um dos idealizadores, né? Não é que é meu, eu sou um dos idealizadores. Ah, mas você podia pensar num troféuzinho assim, tipo, pra youtuber e novato. Barão, acelera. Barão, assim, como foi esse campeonato? Foi da hora. Pra você, assim, você. Sinceramente, eu achei animal. Foi divertido. Eu nunca tinha visto, acho, tantos carros com nível tão alto juntos. E pilotos também, e né? E pilotos também. Então, tipo, muitos carros legais, nível lá em cima, e muitos pilotos bons. Eu acho que isso daí foi o mais animal de tudo. A live batendo recorde mundial, sim, mano, de audiência, muito da hora. Foi, mano, a live, mano, 20, 30 mil pessoas ao vivo de manhã até de noite, até não de só noite, eu. 8 horas o povo assistindo. E, mano, as batalhas hoje foram animais. As até batalhas... o off, né? O off ali, a gente na barraca e torcendo pros nossos amigos aí no final. É. E puxão de orelha. O João hoje chegou atrasado, pra quem não sabe, né, galera? Ah, é difícil acordar cedo, né? E, João, o que você tem que falar assim pro seu carro pra mim? Foi a primeira vez que você faz isso, assim? Com esse carro, é a primeira vez. Como que foi, Gael? Você que é o xodó, prestou pra mim, se arrependeu, faltou alguma não, coisa? Não, não arrependi, não. O cara cuidou bem do carro, não estragou, só deu uma encostadinha na final e você estragou menos do que eu estrago meus carros. Já era, mas... eu cuidei, mano, eu cuidei. É, carro de drift é pra usar. E, mano, muito da hora ter você aqui junto com a gente. Eu conheci você lá em Londrina há 2 anos atrás. Sim. Eu admiro pra caralho. Posso falar essa palavra? Pode, pode. Quer. Eu admiro muito a sua trajetória, tudo que você fez, você mostrando aí pra molecada que você pode mudar a sua vida, você pode, sim, independente, sim, de onde você estivesse. Ah, olha aí, mano, hoje eu participei do, mano, primeiro campeonato, nunca, né, era meu. E vamos ver se no próximo meu carro já fica pronto, aí eu uso o meu e... Ou se ele quiser me emprestar de novo, deixa nos comentários aí, né, galera? Vai lá, comenta no canal do Baranhão. Comenta lá. Presta de novo. Não sei, não queria, mas se quiser, eu quero. Mano, é isso. Obrigado pela oportunidade de emprestar do carro. Nem a oportunidade, só o carro. É só o carro. Não, não é isso. Que eu andei mesmo foi muito pouco. Foi. Se for ver. Pô, mano, o treino é 5 voltas, vai pra pista e espera o campeonato. É muito tenso. Mas a parada de ficar ali no box, ó, Renato, faz isso, faz aquilo, ó, faz aquilo, eu dando uma dica pro João também. Aprendi pra caramba. É, zoeira. Mas foi massa, gostei mesmo, gostei da equipe. E é isso, mano, parabéns, segundo lugar. E também valeu, a pole, né, obrigado, mano? E é isso. Vambora. Isso aí, 370 ZB Turbo agora. Tem que voltar agora pro aspirado, aquela grama. E agora o JJ chegou aqui, galera, que ele quer uma dica. JJ, ali, é o seguinte, joga a terceira, puxa o freio de mão. Você não tava puxando, entendeu? Tô zoando, ó. Não, mas agora eu vou te falar a verdade. Eu não tava puxando. Não tem freio de mão pra estragar? Mentira. Mas tem, pode olhar meus últimos Instagram lá. Não tem freio de mão? Não, tem um pouquinho. Tem um pouquinho, mas não funciona pra lançar. Daí o que, que eu vinha de primeira escorregando, batia a segunda escorregando, botava a terceira e chutava pra mim. Mano, pra quem não conhece, tava... não é possível, quem é do Rio conhece, o cara é um monstro, veio pra competir, mas ele já bateu a categoria junto ali comigo, daí acabei desclassificando. Não, obrigado. Não, Leandro. Ó, amanhã, se pá, galera, ele vai vir aqui. Se a gente conseguir a liberação da pista, a gente vai gravar vários conteúdos pra vocês. E aí, gostou do campeonato? O que você achou? Gostou mesmo? Animal, tava animal. Ontem, hoje, né? Andamos pra caralho, se divertimos pra caralho. O campeonato foi bem organizado também, né, mano? Muito diferente, tava muito bem organizado. Eu curti muito essa top, questão. Né? É assim, questão de, desde todos os detalhes de pista, desenhar. A organização tinha que liberar mão um pouco de treino, viu? É, isso eu não reclamaria. Meia-noite, 1 hora da manhã. Ele, ó, tá liberado o treino aí, ó. Das 7 da noite até 1 hora da manhã. Isso é legal. É pra aproveitar o dia. Mas é isso aí, né? Obrigado. Um abração. É, galera. Meus amigos já foram tudo embora. Agora, tô cansado, mano. Tô detonado. O bagulho cansa. E agora vamos lá pro AP, né? Vamos voltar pro AP, Bruno? Bora. Bom, galera.
Mano, não esqueci de gravar o final do vlog de 2 horas. Então, como eu já cheguei em casa, tá editando o vídeo nesse exato momento, eu vim aqui gravar o final desse vlog. Galera, quero, antes de tudo, agradecer a todo mundo que torceu muito por mim, tá ligado? Por mais que eu não estava ali só para competir, eu fui na intenção de me divertir, de gravar conteúdo, de trazer uma parada diferente, de tentar mostrar para vocês como é por dentro de um campeonato. Eu acho que eu tentei trazer, eu acho que eu consegui fazer isso, porque eu mostrei tudo, mostrei os bastidores, mostrei os treinos, mostrei onde eu errava, mostrei tudo, mano, tudo eu mostrei para vocês. Espero que vocês tenham curtido o formato desse vlog. Não sei se eu vou competir a próxima etapa agora, tá, galera? Porque eu ainda continuo sem carro. E, mano, o Barion emprestou o carro pra mim, foi uma exceção, tá ligado? Não é porque ele me emprestou uma vez que ele vai me emprestar sempre. Se eu não me engano, ele sempre vai tentar trazer outras pessoas pra andar no carro. Então, tipo assim, foi um caso isolado. Mas, mano, toda vez que tiver uma etapa, vai lá no perfil do João Barion e fala: mano, presta o carro pro Renato Garcia. Mas, tipo, mano, floda. Mano, vai lá e floda agora. Entra lá no Instagram que é o João Barion, vai lá e floda. Mano, já empresta o carro pro Renato na próxima etapa. Quem sabe ele empresta, né? Tipo, ó, Barion, desculpa, joguei você no fogo, né? Mas é porque, mano, ainda não tenho carro. Galera, eu ainda vou fazer um vídeo falando o que vai acontecer com o meu 350Z. Eu vou fazer um swap de motor, tá? Eu vou trocar o motor dali, eu vou botar outro motorzão. Eu já, mano, vou mostrar pra vocês ainda, relaxem. E galera, acho que é isso, mano. Quero agradecer ao João Barion, primeiramente, por ter me convidado pra esse campeonato. Quero agradecer a equipe Ultimate Drift, né, mano? Que é o Fábio, o Danilo Boss, todo esse pessoal que tava ali por trás. Agradecer muito a eles, porque eles acreditaram em mim. Tenho pra falar pra vocês, galera, porque não é porque eu sou youtuber ou porque eu tenho tantos seguidores que eu tive algum privilégio. Não, não tive nenhum. Eu senti muito isso, tá ligado? Que foi tipo de igual pra igual. E isso foi muito legal. Achei muito massa isso, tá ligado? Porque ficou, mano, eu treinei o mesmo tanto que os outros caras treinaram e senti que ficou muito igual, tá ligado? A gente ficou... Não, a gente não, né? Eu tava no nível abaixo, mas a gente tava tudo meio que ali. Então eu achei muito legal, um evento muito organizado e não ficou puxando sardinha de ninguém, tá ligado? Então, isso não serve só pra mim, e sim pra outros pilotos, alguns pilotos que, né? Não puxou sardinha pra ninguém. Quero agradecer à organização do evento, que realmente, mano, foi pica. Quero agradecer à oficina do Nando, né, mano? E sua equipe, seus amigos, a filha dele, o filho dele, muita gente boa, me deram, mano, 100% de apoio, de suporte que eu precisava. Achei muito massa. Tipo, realmente não tive uma preocupação com o carro a nenhum momento. Eles não deixavam eu encostar no pneu, mano. Mano, Renato, você é piloto, você não faz... Mano, muito top, gostei demais. O tempo todo acertando o carro pra mim, eu achei muito massa. Agradecer a NG Pro também, mano, que me deu suporte técnico. Ó, Renato, o carro não tá assim. Se olhar, melhorou o carro pra mim. Muito top, eu acho que, mano, agradecer ao Bruno Bar e seus amigos, Jorge Boto, Steel, Lombardi, todo o pessoal que tava lá com ele, né, mano? Agradecer que, por mais que a gente tava como rival lá, a gente foi muito amigo, a gente curtiu, a gente zoou, tudo. Então acho que é isso, né, Dani? É isso. É isso? Evento top demais. Top, evento top. E seguinte, galera, como eu esqueci de gravar esse final, tô gravando agora, eu gravei muito mais coisa lá, tá? Eu botei o meu Porsche na pista, mano. Mano, tipo, ninguém acreditou que eu botei o Porsche. E vocês vão ver que o pessoal ficou de cara. Os caras, mano, maluco, tira o carro daí. E eu botei o Porsche lá no meio mesmo da pista do campeonato e comecei a meio que andar com o Porsche, tá ligado? Os caras não acreditou. Então vai vir esses vídeos. Também eu trolei o Bruno Bar, mano, porque vocês sabem que ele bateu minha Porsche. Então eu falei, ah, é? Então beleza. Então, mano, eu passei também no túnel com a Porsche, mano. Então tá vindo todos esses vídeos pancada pra vocês. Espero que vocês tenham curtido esse mega vlog. Vou deixando o vídeo aqui, se você gostou, deixa o like. Tamo junto, mano. Nós, hein? Ui. E aí, ó. Isso aqui, em breve vou colocar no Z. Ó, trouxe de recordação isso aqui, ó. Agora vai ficar no meu quarto pra sempre, né, mano? Aí, ó. Eu e o carro do João Barion no meu primeiro campeonato de drift. Tá aí, ó. Tamo junto. Fui.